Isso aí, rapaziada. Vamos começar um ao vivo no Murame. Ana Murame de Kermazin, não irido fagato eleb. Se você não entendeu, o problema é seu. Ô, Lucas, você tá perguntando se tem RP? Se pergunta, faz uns 5 meses já. Não, faz uns 2 meses. Não, um mês inteiro, completo. E eu vou mais pra frente vai ter. Só espero corrigir os problemas aí, que, pô, puta merda. Falei pros caras hoje aí no grupo aí. Né, o computador tá uma carniça, pô. Né, e eu preciso comprar outro gabinete. Vou resolver tudo isso aí. Aí depois eu tô suave. Aí eu vejo do RP, beleza? Bom dia aí, Daniel. Bom dia, Marcio. Bom dia, Camilo. É bem-vindo aí, meus consagrados. Tamo junto. Bom dia pro Factor Moraes. É bem-vindo aí, o homem, rapaz. Menino de ouro, se derreter, dá um anel. Não, dá um anel sem derreter, meu. Que história é essa? Ô, fora do graça. Bom dia pra você, meu gatão. Seja bem-vindo aí, meu consagrado. Tamo junto. E, rapaziada, hoje eu não vou jogar na season nova. Na hora que bater 1 hora, eu já piquei a mula, já, rapaziada. Comecei mais tarde porque eu tava aí remoendo, né? Esses bagulho aí, se eu ia jogar ou não. Porque eu tô vendo o computador desse jeito aí. Catei pra limpar a memória e. Nossa, desanimadaço, rapaziada. Mas acontece, é fase. E logo mato com o gabinete novo, pôr outra mesa aí e pronto. Aí vai passar tudo isso aí. Ah, mas é zica, pô, é zica. Falar pra você. É zica literalmente. Salve aí, Felipe. Seja bem-vindo aí, meu negócio sagrado. Salve aí pro Lipe também. Tamo junto. É um Lipe em cima do outro, ó. Que é isso, hein? Um Lipe em cima do outro, rapaz. Medou esse aí. Não, Camilo. Não é bem assim, né? Se fosse um Elon Musk, eu te dava ele. Eu dava um melhor pra você. Um Elon Musk? Ô Felipe, Puxa, esse tempo Felipe, pra treinar. A não gente foi sei, mobilizado né? ontem. Limpei a memória agora aí, rapidão e. Mas não é o suficiente, o computador tá porco, porco, tá com sujeira vermelha de construção dos caras ali da frente que constrói, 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 você não vê nada levantado ali, é isso que eu fico louco. Os caras todo dia batendo ferramenta, rapaziada, todo dia batendo ferramenta, é furadeira, é uma doideira, e você olha, não tem nada ali, rapaziada. A casa é velha, tá, sempre foi do mesmo jeito, entendeu? É um sítio. E não muda nada, tudo tá tudo mesma coisa ali, só escuta ferramenta e não sai nada dali, é isso que eu fico louco. Bom dia, Paulo. Bom dia, Murilo. Bom dia, Roger. Seja bem-vindo aí, vamos com a sagrada. Tamo junto. Maicon Viegas aí também. Bom dia pra você. O Eric Liss. É nóis. É isso aí, rapaziada. Hoje tem Season. Tem César Nova. Tem César Nova hoje. Chega de treino. Chegou a hora de encarar Ô, o Junior Cruz, tô obrigado pelo compartilhamento, hein, meu sagrado. Só agradece. Bom dia, Noia. Por que você não joga com PC novo? Tô querendo jogar mesmo. Bom dia, Juntex. Muito obrigado pelas 10 pegando, viu, gatão? Seja bem-vindo aí. Bom dia pro Denis. Denis Nonato. Garotão nato. Agora eu espero ansioso por esse momento. Melhor dos melhores. Ah, que é isso, hein? Tamo junto, Junior. É nóis, viu? Jorge Silva é o nome do homem! Tamo junto, Jorge Silva. Obrigado pra você, vai estar pegando. Bom dia pra você, viu, Bogotá Sagrado? Seja bem-vindo aí. Tamo junto. É nóis. Nossa, quanto tempo você tá nas lives? Ô, Paulo, faz 1 ano e 5 meses por aí. Que eu peguei firme faz uns 8 meses, 9. Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! 9, na verdade, pra mais. Bom dia, Nóis. Você não joga com o PC, não. Qual é o melhor? Ei, que é isso, hein, Leonai? Tamo junto, gatão. Só tô meio chateado aí com esse negócio que tá acontecendo. Computador, né, pá, mas. Mas é isso aí, pô. Deixa embora aí que. Vai passar. Vou ver se eu. Eu vou meter a cara mesmo. Vou fazer as contas hoje. Vou comprar um gabinete novo e couro. Não quero nem saber. Vou comprar um gabinete. Se for necessário gastar 600 pau, vou gastar. Eu vou comprar um bagulho bom. Pra ter espaço, pra ser um negócio bem montado e deixar da hora. Porque um computador desse aqui, ele merece um espaço melhor, né? Pô, tá com gabinete aí que por mais que é bom, é muito apertado. Solicitando Não deu pra reconhecimento fazer o diário. esquema do jeito que devia. Avante iniciando o voo. Bom dia, Julian Diels. Bem-vindo aí, é nóis. Tamo junto, gatão. Vou ruxar no homem ali já. Mostrar pra ele quem é que manda aí. Oh, meu Deus! Que beleza! Uou!
Bom dia, Muhammad. Ei, maminha. Surpreendeu, maminha, hein? Cai na frente dele. Só meu negócio aqui. Bom dia, Jorge. Foi você que falou bom dia, então. É nóis, viu, gatão? Bom dia pra você. Seja bem-vindo aí, viu, Mugan Sagrado? Chegando mil vezes. Simbora. Bom aí na casa dos 350, 450. É, ô Ramon. Tem também, mas eu vou procurar entender antes de comprar, você entrou? Vá ver. Tem esse promo de gabinete. O meu de 600 saiu por 275. Olha que beleza, hein, Júlio? Eu vou dar uma olhada mesmo. Eu tô precisando do gabinete melhor, rapaziada. Só isso que eu digo, entendeu? Porque eu vou ter que limpar ele e a hora que eu limpar não compensa eu pôr nesse aí, que esse aí tá tudo aberto, vai puxar sujeira tudo de novo. Aí depois eu tenho que ir ali e espantar os pedreiros, né? Falar, ó, chega de construir aí, que vocês só batem uma ferramenta aí, nunca vi sair nada daí, não tem um negócio que vocês construíram até agora, só faz barulho e bate ferramenta, sorte sujeira, então... Se você está vindo aqui para brincar, vai cada um para tua casa. Quer brincar de castelinho e caminhãozinho? Vai lá na beira da praia, em qualquer lugar. Não, Ramzato. Bom dia, Danilo. Gabinete novo e ser ruim desse jeito. Então, é. É isso aí, ô Viegas. Eu vou dar uma olhada boa antes que eu não tenha conhecimento certinho do gabinete. Eles devem ter algum esquema diferente, viu? Uma forma de analisar. Anti-inimigo ativo. Rapaz, é o gordão. Gordão brabo, rapaziada. O homem grudou a mira e tome. Ah, mas vai virar maminha, rapaz. Vai mexer com o homem, rapaz. Eu tenho um Sharkon que é bica, olha. Não sei nem o que é isso aí. O que é isso aí, ô Viega? Salve, Wesley. Tamo junto, rapaziada. Só não esquece de tolar o dedo na curtida. Dá aquela força lá. Tamo junto. Bem espaçoso, com lateral de vidro temperado. É, esse aqui, ele era. Até eu comprar esse computador aqui. Aí ele já não é mais espaçoso o suficiente, né? Pronta pra outra. Ah, o seu é um Shark. Essa é a marca dele, tá? Esse aqui é um PC IS, se não me engano. Anti-inimigo ativo. Esse PC IS aí é bom também. É um par de gabinete, então. Só que ele era espaçoso até eu montar esse aqui, né? E aí eu queria colocar o radiador em cima, daí não deu. Bom dia, Michael. Michael é o nome do homem. Então, obrigado pelas 30 pegantes aí, Michael. Um beijo do coração, viu, gatão? MZXT. Tô vendo. Grande custo é uns 500. Boa, beleza. Eu vi um vídeo de um cara mostrando o NZXT aí, branco. E tem fonte também, né? Essa marca aí. Ele tava com fonte e gabinete. Se você tinha começado ali, irmão, por que você não criou? Seria crescer muito. Ah, ô Lucas, é o seguinte, se você pesquisar esse nome aqui, tem um canal lá no Vermelho, acho que tá com quase 800 inscritos lá, que eu coloquei alguns vídeos lá, mas eu não investi, entendeu? Você tem razão, se eu fizesse um bagulho pra valer, alguma coisa aí, dava bom. Mas é que é meio difícil, né, pô, você cata um ao vivo, ele tem 5 horas, pra você conseguir cortar ele, o computador fica travando, pode ser qualquer computador, pelo menos pra mim, esses programas, como é Jack Sparrow, né, eu não vou pagar 500 conto, você está ligado, né, isso é Jack Sparrow. Aí eu acho que é por causa disso, ele fica travando, é um ao vivo muito grande, você tem que pegar pra cortar, é... Uou, meu Deus, que beleza! Uou! Bom dia, Vitão. Branco sujo com... É, não compensa não, Ramon, o branco eu tô fora, até porque não combina com nada, aqui é todo preto, pô. Entrou? Então se eu meter um branco aí vai ficar esquisito. Ô, Emanuele Freitas, muito obrigado pelo compartilhamento aí, viu? Tamo junto. É nóis. Preguiça de crescer? Não, mas não é, Júlio. Vai além disso aí, né? Tem que fazer um vídeo legal, alguma coisa. Só fazer qualquer coisa por lá. Vegas do Jack Sparrow. Não, Vegas não. Eu não uso Vegas. Eu uso Premiere. Vegas é passado, Murilo. Você tá ligado já, né?
Vegas é muito passado, meu irmão. Nossa, essa cor suja. É. Ah, não. Aí não, né? Branco não. O homem livre, rapaz. Uma minha! Vou ruxar nele. Esse bem que eu já morro. Ah, não, tem um gelado agora, peguei. Bom dia, meu body. Como você tá, meu clone? Ei, que é isso? Barba é o nome do homem. Ô, Barba, muito obrigado pelas 20 afegantes aí. Bom dia pra você, seja bem-vindo aí. E é nóis, hein, gatão. Tamo junto. Como é que o perfil da mulher aí que é pau mandada, rapaziada? Pau mandada é zica. Mulher não deixa assistir o Muramed. Daí ele vem com o perfil dela pra ela não perceber. Uou! Sei não, Lucas. Bom dia, meu bom. Adobe é o melhor que tem, porque, tipo assim, Photoshop. Tem o Photoshop que conversa com todos os outros, tem os outros que conversa com os outros e assim vai, você entendeu? Isso aí é pra quem edita pra valer, né? Pra mim é só o basicão, o Adobe tá bom. Já está chegando. Ei, maminha! O que você tá querendo? Da porra, mano! Ah, burro, agora a culpa é minha, Viego. Você quer que eu faça o quê? Eu tenha olho de águia? Vejo o cara a 200 quilômetros, miserável? Ei, Viego, meter a... Ô, Viego, eu tô com boteco aí, não sei se você já viu o boteco do Murambi. Você gosta de porção de linguiça? Pra tomar com... Pra comer e tomar um? Que aí, se você quiser, eu faço o seguinte, eu ponho uma porção... Aí, se você quiser mais, eu ponho o resto. Você vai remobilizar. Eu ponho uma porção, daí você... Se não te satisfazer, eu ponho o resto. Isso aí é boa. Isso aí é boa, vambora. Ô Camilo, Season 9 eu não vou jogar hoje. Mas... É, mas vocês jogam aí. Você deveria assistir o vídeo do Savitz. Ele ensina a jogar de controle e aproveitar o em assist mais roubado que tem. É, pode crer então. É que tem que ver, né? Vou dar uma olhada depois, ô Barba. Eu gostaria de aprender a jogar controle, mas... Mas eu tô fazendo por conta própria, né? Certo é olhar um vídeo mesmo. Cilada, Bino. Tem que fazer a figurinha. Você gosta? Não, é o seguinte, as figurinhas o... Quem fez foi o Will pra nós. E o Will tá ocupado mó da bosta. Ele cuida de um... Ele cuida de um perfil lá de um... Acho que é prefeito da cidade dele. E aí tá chegando a época da eleição. E aí ele tem que ficar em cima disso aí, entendeu? E ele tá trabalhando por bosta, pô. Então não dá pra ele fazer mais coisa pra nós, entendeu? No entanto que até outro dia pedi alguma coisa, mas daí eu lembrei que ele tá cheio de trampo, falei, ah, deixa quieto. É. Mas depois, né, faz. Você gosta, ô Julian? Você gosta. Partindo pro contrato de oportunista. Qual o problema? Acho que o controle é zoado. Não, Barba, eu acho que é, né, tem cara que é ruim mesmo e não tem saída. Que é o meu caso também. E é nóis, tamo junto. Depois eu vou olhar lá, ó, Dogrinha. Pera aí, que é só eu ir de menu aí e eu ganhar esse jogo aqui, que eu vou de menu do mesmo jeito.
Ai, ai, bom dia, Oséias. Seja bem-vindo aí, Ramsad. Sempre dá curtida aí, dá aquela força pra nós. Não esquece de colar o dedo, que isso é muito importante pra dar aquele engajeixe. É nóis, hein. Shukran. E não é porque eu morri ou coisa do tipo que não vai perder o jogo. Pode ser que dá bom ainda. Vamos embora. Matei dois bonecão, mas tá bom, viu? Tá bom. Não é que isso, não. Ô, José Carlos, muito obrigado pelo compartilhamento aí, viu, gatão? Tamo junto. Floriculturas. Você viu ali? Falar pro senhor, eu comprei um buquê quando eu fui pedir a Latif em casamento. Que rapaz do céu, 250 conto e não tinha nada no bagulho e morreu em 3 dias, meu irmão. 3 ou 4 dias, o bagulho assim, morreu o bagulho e o dinheiro foi assim, ó. É triste. Dá pra entender o lado da floricultura, que os caras só vendem nessas épocas mesmo, né? De dia dos namorados, ou se é um casamento, uma coisa assim, porque... Mas por esse preço também, né? Não vai vender nunca, meu. Tá louco. Daí, meu irmão. Ô, você vê 250 conto morrendo em cima da mesa assim, ó. E com água e tudo, tá? Tinha água, tinha um clima bom, não era pra morrer. Você vê os 250 conto morrendo em cima da mesa, dá uma dor no coração. E ele vai às mínguas, pô, aos poucos, pra te judiar. Você... Vante inimigo ativo! Puta que pariu, meu irmão. Pera aí, rapaziada. Deixa eu fechar o jogo. Não respondendo. Mas daí é zica também, né, pô? Você não sabe se é o jogo ou se é outra coisa, né não? Travou o Nintendo. Só dar uma olhada rapidinho enquanto eu abrindo ali. Ver se apareceu agora aqui. Não. O jogo está fazendo muito isso. Então... Também não sei. Não, parada errada não, Victor. O computador, eu não mexo com coisas que eu não confio. Você entendeu? Por exemplo, esse computador nunca foi num site pirata baixar alguma coisa. Máximo foi um xxzinho, tô zoando. Mas então, nunca foi nem xx nem nada. O computador, né, só coisa confiável, Kaspersky ativado e couro. Você entendeu? VPN do Kaspersky também, pra caso de navegação aí. Ô, oh, verdade, pô. Tô com esse lag aqui, ó. Nem testei. Deixa eu fazer um bagulho. Vou pegar aqui rapidinho. Ele vai colocar ali pra ver se dá uma diminuída no ping. Isso é verdade mesmo. Memórias foram pro saco. Não foi não, porque eu fiz diagnóstico 30 vezes, ô Marcos. É sujeira mesmo, o PC tá uma perquice, pô. Deve ter coisa errada ali, mal da bosta. Deixa eu só pegar aqui, eu vou colocar aqui o Call of Duty. Vamos ver. Esse aqui, ó. Modern Warfare. Solta América? Não, esse Osborne aqui, ó. Quer ver? Osborne 1 ou 2. É o ping baixinho, 121. Ou oh, não, é Atlanta. Aqui ó, Atlanta. Atlanta 2. Ixi. 4. Não, Osborne ali tá melhor. Aqui ó, 121. Vamos ver se vai ficar isso mesmo, rapaziada. Não estou tendo esse problema, verificou teu... Não, ô Júlio, é o computador, mas não é o computador em si. Eu acho que é o Windows, eu mexi em tudo, mas...
Tipo assim, agora, depois que eu vi a sujeira que ele tá, eu já tô desconfiado, já que é outra coisa, entendeu? Tô achando que é ele mesmo, mas tá muito porco, pô, muito porco. CO é uma terra vermelha em cima do computador. É lógico que vai. Eu vou limpar o PC, o Viegas, mas que jeito que eu vou limpar num gabinete desse aí, meu irmão? Se a frente tá aberta, eu vou limpar ele hoje, amanhã ele vai sugar um monte de sujeira de novo, ele vai estar tudo sujo, entendeu? Não compensa, pô, só vou limpar a hora que eu tiver com outro gabinete aí, que daí eu limpo, ponho dentro dele e falo, não, agora tá fechadinho, tá lacrado, só o filé. Já limpo essa janela, esses pedreiros do caramba, acabou comigo. Limpo o ar-condicionado também, pra ele não ficar jogando o ar aqui pra dentro com terra. Manda até os caras virem limpar, pra dar paz pra minha cabeça, né, pô? Pra depois eu pegar firme, jogar e ter paz. Porque ultimamente os dias tá apertado na minha cabeça, hein? Puta merda, gente. É pensamento com o computador aqui e não consegue nem jogar. Mesmo assim, ele ganhou dois jogos ontem. E foi bom ao vivo, né? Troquei uma ideia firmeza, tá suave. Vai lá na Raton Downloads e baixa um Windows 10, o mesmo que uso. Não dá esse problema. Não, Júlio, não é só isso aí, não. Né? O PC tá cheirando pó. Ele cheira pó, Marlon. Cai ali, ele cheira tudo. Tem como? Tem que trocar o gabinete, pô. Hoje, rapaziada, foi o dia que eu sentei que eu falei, meu irmão, não vou puxar ao vivo nenhum, eu vou procurar um gabinete e vou comprar e pronto. Mas eu tenho que passar daqui, rapaziada. Por mais que não tenha o um engajamento suficiente ou qualquer coisa, eu tenho que estar marcando minha presença com a galera nossa aqui. Que eu tô ligado que vocês querem acompanhar o Barabá jogando, entendeu? Então eu peguei e falei, vou abrir, né? Se começar a dar pau e já era. Vamos embora. Gabinete da Galaxy que te mandei. Eu vou dar uma olhada. Deixa eu ver aqui. Você mandou? Não há confiduto que aguente porque ele. Não, falar pra você, tá foda mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui. O Doug mandou um gabinete. Bom dia, Raul. Vem ele com o PS4 top fob. Você é gozador, hein, Merlo? E esse gabinete, o primeiro que você mandou da Galaxy aqui, tá muito parecido com o meu. Acho que não vai caber, não. Por isso que eu tenho que procurar saber antes, entendeu? Pegar uma explicação de cara que entende sobre gabinetes. E aí depois eu compro. Vai ser até bom, mas Mercado Livre 687, o Dougrinhas. Daí pesa, hein? Acrílico não, pô. Acrílico já é passado. O bagulho é vidro temperado, pô. Bagulho de acrílico aí não vira nada, não. Olha esse outro que você mandou da Galaxy. Outro apertado, né? Isso aqui não vira. Alô. Esse game é pago. Queria jogar também o Raul. Não, esse aqui é grátis. É só baixar e jogar, gatão. Mas é o seguinte: você, como você não vai ter comprado? Porque ele é o seguinte, ó. Você tá vendo aqui, ó? Escrito Vanguard. Esse aqui é o Call of Duty Warzone. Mas ele dentro dele, né? Tem vários Call of Duty: tem o Vanguard, tem o Cold War e tem o Modern Warfare. Entendeu? Então, se você não tiver comprado nenhum dos três, você vai poder jogar esse aqui. Só que você não vai conseguir, por exemplo, evoluir o nível das armas com facilidade, entendeu? Você vai ter que entrar nos modos aqui e ficar jogando lá, matando até evoluir a sua arma. Mas para quem tem os comprado, que é um dos três Call of Duty, ou os três aí, que é melhor ainda, aí o cara vai lá e fica jogando multijogador e evolui a arma dele, entendeu? Só essa é a vantagem. A fonte de quanto? A minha é uma 650 Oh, hoje. meu Deus! Que Mas não é a fonte beleza! também, já medi no ar da Uou! 64 e com o cara que Esse entende, né, vaso nos vai vídeos. pisar e logo logo está tudo A zerado no preparação ar. acabou. TMJ Hora morto. de ir pro Tamo junto. fórum. Guilherme Guerra é o nome do homem! Chegou essa, Guilherme! Tamo junto, meu gatão. Muito obrigado pelas 75 afegantes aí, ó. Um beijo no coração, obrigado por estar fortalecendo e a nós. Obrigado aí por estar, né? Aquele sentimento na situação aí, peraí.
Que beleza! Uou! Mua, como tá a sua arma guerra? Bando se põe na boca. 22 ou 30. O cais se aproxima da sua posição. Vão pra zona segura. Dinheiro a caminho. Intercepte e capture o carregamento. Arma guerra que você põe no, na boca. 22 ou. Ah, sai daí! Barba, miserável. Ô, oh, o que é que está com o perfil da mulher, Barba? Você tem problema? Qual é o seu problema? Rapaziada, senta aí na curtida aí, ó. 3 curtidinhas pra 100zão, dá aquela força pra nós. Então, free não é muito free. Não, o free é. É esse aqui que você tá vendo, ó. Só as armas que você não vai, é que nem eu falei, você não vai poder entrar no multijogador lá pago pra poder evoluir ela, você entendeu? Mas tem um modo ali, o modo saque, que daí você fica matando lá e vai evoluindo a arma, vai fazendo contrato, vai dando experiência pra arma, entendeu? Os contratinhos que tá no mapa aqui, ó, tudo dá experiência pra armas, tá vendo? Que nem esse contrato aquele oportunista, que é o mais certo a fazer no começo de jogo, pelo menos eu gosto. Pra dar dinheiro, entendeu? Ali porque xinguei o indiano. Ah, ô Barba, você é foda, hein, pô. Caramba, pô, cuida essa. Cuida esse dedo aí, miserável. Tá sempre falando asneira, por isso que roda direto na plataforma. Tudo a ver que se o Barba volta, ele já volta falando asneira. Uma hora os caras vão bloquear você de um ano, Barba, aí você vai ver só. Vai ficar sem, um ano sem comentar nada. Você gosta, Roy? Você é chegado mesmo? Você fala, nossa. Você gosta, Roger? Maminha! Olha os maminha! Subi lá pegar lá o oportunistas. Bom dia, Felipe Maia. Seja bem-vindo aí, meu consagrado. Foi sua prima me acordando hoje cedo. Ah, então beleza, então, vacilão. Minha prima, já falei pra você, eu não quero você não, você é feio. Ping tá 160, cadê a tal do exit lag? Não tá funcionando não, rapaziada. Não tá funcionando não. O gás tá vindo. Tá funcionando. Ih. Pode dar baixo, meu irmão. Eu já tô achando que é esse jogo que tá de patifaria com a minha cara. Se bem que agora congelou de congelar, ó. Tá vendo, rapaziada? Hoje, antes de eu começar esse ao vivo aqui, eu falei, meu irmão, não vou começar porque o bagulho não tá bom. Você entendeu? Eu vou ter que dar jeito ainda hoje nisso aqui. Olha lá o erro. Caralho, menor. Tá foda, hein, pô. Queria mostrar pra vocês aqui, mas a câmera não ajuda. Então eu vou mostrar o jeito que tá essa carniça aqui, ó. Tem que limpar, senão vai ficar esse inferno mesmo. Rapaziada, eu fiz de tudo. Tudo. Tudo que vocês imaginarem. Tudo. Agora, depois disso, eu vou limpar, pôr no outro gabinete e aí sim, eu vou estar com a consciência limpa. Não, limpei o computador, tá tudo certo. Se continuar, daí eu não tenho mais o que fazer, eu tenho que mandar pros caras lá, entendeu? Só que como eu não montei, o computador não vem inteiro, eu montei por parte, eles vão ter que pegar e me mandar, sei lá, peça nova, não sei o que eles vão fazer. Vou falar, meu irmão, montei tudo aí, tudo é daí, tá tudo com nota, tudo nas caixas ali. Vocês vão ter que arranjar e, sei lá, vai ter que verificar o problema. Se tiver problema, tem que dar peça nova, pô. Não é não, rapaziada? Porque não tem o que fazer. Só que olhar assim é fácil, né? Cê, pô, é só mandar lá e tal. Mas o cara demora, minha ao vivo vai ficar parada. Eu vou ter que jogar no outro computador a 30, 40 FPS. Porque é o que ele... É o que ele vira, né? Jogando e fazendo ao vivo. Então aí é foda. Marreta 12kg resolve. Vai, resolve. Eu não sei o que eu faço. Não dá pra continuar assim, rapaziada. Sem brincadeira mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidão. Alguém manja de gabinete aí no vivo? Gabinete super grande. Vou escrever. Nham, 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 nham. Esse aqui 900 pau, é, mas é muito exagero também. Vamos dar uma olhada aqui.
Ah, esse aqui parece estar tá um tamanho bom, né? Mas tem que... O que eu não entendo é isso aí, ó. Redragon Demolisher. Vamos ver. Redragon Demolisher. Ah, mas é branco, pô. Branco não. Ó, Mid Tower. Não, não, não. Não pode ser Mid Tower. É Full Tower mesmo. Vou colocar aqui, ó. Gabinete Full Tower para Water Cooler. É 360, né? 120, 120, 360. Eu acho que agora já apresentou uns mais cabeceira. Ó. Preciso de um modelo tipo assim, é. Problema no Windows, certeza. Formata e cria ponto de... Não, ô Murilo. Não é o Windows mais, entendeu? Eu formatei. Nossa, eu formatei do zero, meu irmão. Desativei um monte de coisa. Nossa, um monte de coisa. Eu vi um monte de vídeo. Desativação de não sei o que lá. Plano de energia, ó. Esse plano de energia aqui, ó. Você tá vendo aqui? Esse... Vai lá no teu Windows e digita isso aí. Nem existe isso aqui pra você, ó. Eu fiz um comando no CMD que o cara ensina para liberar esse máximo de desempenho aqui, para não, para desempenho máximo, para não ter mais barreira de energia, você entendeu? O computador usar o que ele quiser de energia, só para manter as peças do jeito que ele acha que deve, entendeu? Eu criei isso aqui, ó, pelo CMD. Então o bagulho tá tudo no talo mesmo, do jeito que deve ser. A placa de vídeo aqui também, como o Zero dizia sobre energia, ela também aqui, ó, tá desativada, ó, quer ver? Tem aqui, ó. Modo de gerenciamento da energia. Tá aqui, ó. Preferência por desempenho máximo. Para não ter barreira também. Você entendeu? Não tem mais nada. A memória RAM não tem problema nenhum. Porque eu fiz os diagnósticos, não dá nada. É sujeira, sei lá, pô. Tá tudo encarniçado o PC. Por isso que eu vou limpar para dar esse veredito e mandar pros caras. Porque se eles pegar o computador do jeito que tá aqui, eles vão falar, pô, o cara não cuida do bagulho. Você entendeu? Mas não é que não cuida, tá bichado, pô. Não tem vidro mais na frente, ele puxa toda a sujeira. Não tem saída. Entendeu? Deixa eu ver esse gabinete aqui. Olha lá, você pode ver que na imagem aqui. Mas precisa de três cooler. Precisa ter entrada para três cooler, meu irmão. Gabinete. Já testou outro jogo? Testei. Da Corsair, top. Você utiliza algum app de banco? Não. Não, não, não. Olha o vídeo que tem um anúncio do ML que te mandei do Galaxy. No vídeo do anúncio, eu vou olhar depois lá, Douglas. Deixa eu só olhar aqui, como é que eu posso pôr? Gabinete com suporte Tercooler 360 mm em cima. Vamos ver. Nossa, parece que esses de 800 conto que tem o suporte, mas daí 800 conta, pô. Caralho, tô fora. Deixa eu dar uma olhada nesse aqui. Nesse outro. Ó, ali tem dois. Não cabe de três. Tá vendo? Não cabe de três. Aqui não cabe de três também. Olha lá. Esse aqui cabe. Esse aqui cabe. Ô, o bagulho é monstro, hein? Caralho, é menor. Só que daí, ô, 900 contos. Tá, você tá doido, Robjado. Sou o Water 2 fã na parte de cima. Sim, é. Se tu mexeu com a frequência, o teu sistema pode estar instável. Não, não mexi, ô Murilo. É o seguinte, sabe o que é estranho? Eu vou explicar pra você, ô Murilo. Ó, segue a lógica. Eu tava com ele, né?
E entrei, achei que tinha entrado no canal da Polishop. Não, é isso aí, pô. Tô passando uma fase difícil, Anderson. E peço paciência. E graças a Deus ainda eu tô vendo que tem bastante pessoa que tá acompanhando nós do mesmo jeito, não tá ligando pra isso aí. Então, ainda bem, né? Deus é bom. Mas beleza, ó. Pensa comigo, Murilo. O bagulho tá funcionando, certo? De quando eu montei esse computador, deixei ele certinho, mexi na BIOS lá, ele ficou funcionando, pô, até hoje. Aí do nada começou isso aí. Aí se eu formatei, instalei drivers. Voltei atualizações do Windows e bloqueei, né? Desativei lá pelo regedit, deixei desativada a atualização em versão mais antiga do Windows para não falar que era o Windows. Se eu voltei driver da placa de vídeo para trás, para não ter possibilidade de ser o último driver que deu problema, voltei para o mês que funcionava bem, né? Então, beleza, se já voltei tudo isso, pensa comigo. Formatei, instalei todos os drivers certinho, né? Só voltando o da placa de vídeo para trás, que era o erro que apresentava ali, que eu pesquisei era sobre a NVIDIA. E o Windows também voltei um para trás, porque poderia ser ele que estava causando isso, entendeu? Voltei um não, né? Eu acho que eu voltei vários, porque eu instalei ele, então ele estava bem desatualizado, e aí eu já bloqueei, entendeu? Deixei naquilo, que era o jeito que rodava antigamente e não tinha problema. Então pensa para você ver. Né? Não tem versão da BIOS atualizou também. Atualizei, mas no passado, a última atualização. Não tem como o bagulho dar problema assim do nada, Murilo. Começar a dar problema, assim, entendeu? Se tava funcionando e aí depois, mesmo formatando tudo, continua dando o mesmo problema, tem coisa errada, assim, entendeu? Então, eu acho que é sujeira, né? Eu não vejo como o computador começar a dar problema, a não ser memória RAM por causa de sujeira, né? A não ser que tenha outra coisa também, que eu não sei. Mas a sujeira tá tenebrosa, monstra. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou comprar outro gabinete, vou limpar, vou passar pro gabinete. E aí eu continuo mexendo aqui e vou jogando. Se continuar depois de limpo e tudo, aí eu pego e mando pra eles. Não tem mais o que fazer, você entendeu? Entro em contato com os caras, falo, mostro tudo, ó, comprei tudo aí, né? Só o gabinete que é de outro lugar, ou não sei se eu vou comprar no mesmo. E aí vocês resolvem aí, meu irmão. Que eu montei o computador com vocês. Aquecimento também não, Raul. Tá tudo filé do boi, entendeu? Não tem nenhum aquecimento aqui, né? Nenhum. Ó, placa mãe. Quer dizer, placa mãe não. Processador, quer ver? Esse aqui é da própria Ryzen mesmo. Tá funcionando só o filé, quer ver? Eu tô na visão basic view aqui, ó. Ó, 39 graus, 26 graus, meu irmão. Isso aqui tá quase congelando. Um processador 25 graus, ó, 25. Você entendeu? Ele jogando vai para 60. Não tem o que reclamar. Você entendeu? A temperatura tá boa. Placa de vídeo 60 graus jogando, seja qualquer jogo, 90%, 99%, 60 graus. Entendeu? Não tem o que, não tem explicação. É a última chance é sujeira e depois já mandar pros caras. Não tem saída, você entendeu? Mas só no Warzone? Não, Jonathan. Na verdade, esses últimos erros que tá dando aí, né, de fechar sozinho, foi no Warzone. Só que deu tela azul ontem, antes de abrir o Warzone. Eu cliquei em abrir e já deu tela azul. Você entendeu? Então, é isso que é esquisito. E aí ontem jogando deu o de memória. Então limpei a memória hoje, limpei o slot ali, só soprando também, né? Por isso que eu tô falando. Vou ter que catar um limpa-contato, fazer um serviço completo. E depois mandar pros caras, pô. Não tem saída, você entendeu? Tá travando ou tela azul? Atrás travava, era a fonte. Eu tinha monitorado. Não, então, vou explicar pra você, ó. Esse AI da 64 aqui, isso aqui é os caras que mexem com fonte, rapaziada. Vocês podem ir no vermelho lá e pesquisar, né? Vocês vão ver que os caras que. Tem cara que vive disso, consertar a fonte, né? E esses caras aí. Cadê? Esses caras aí, eles usam esse programa aqui para medir voltagem de fonte, ó. Então, o que acontece? Aqui mostra a voltagem que está passando. Cada um disso aqui, ó, é o pino, né? Tem um pino de 3 volts, o de 5 e o de 12 na placa. A 12 é a placa de vídeo, vocês estão ligados, né? E aí o de 5 aí tem algumas coisas lá, o processador, eu acho que é, e é isso aí. Aí os de 3 é os coolers, essas coisas aí, entendeu? O que acontece? Pode ver que está passando de 3,3, 3,3. De 5, tá passando 5,60, normal. E o de 12 tá passando 12,170, normal. Você entendeu? Aí o cara que mexe com isso, no vídeo ensinou pra mim lá, tipo assim, eu vi no vídeo do cara ele ensinando, né? Tipo, tem um teste de estresse aqui, você estressa, e aí tem um site que olha lá que vê até onde é tolerável a diferença. Só que a Corsair é uma baita de uma fonte. Então não tem nem um pouco de diferença, né? Pô, o bagulho mantém sempre estável. É a melhor fonte que tem, né? E aí,
É isso aí, meu irmão. A fonte tá só o filé, entendeu? Não tem, é muito esquisito. Aí tem outra coisa aqui também, né? Eu tava pensando nesses filtros de linha aqui no chão. Esses filtros de linha aqui é meio duvidoso. Eu pensei, será que ele não tá cortando energia e tal? O certo era botar na tomada pra ver direto, né? Aí eu tenho que fazer isso aí também. Pra estressar, usa durante uma hora, sempre verificando. É, não, ô Julian, sim, mas não precisa de uma hora, né, pô? 10 minutos ali tá bom, deixei 10 minutos. O full mark é pra placa de vídeo, Julian. Na verdade é pra tudo. Mas os caras usam mais pra placa de vídeo, pô. Ele estressa a placa de vídeo lá e couro. Tá faltando só ele pra mim ver se é a placa de vídeo. Uma borracha de apagar lápis. Eu acabei de limpar hoje, ô Murilo, com borracha. Compra um álcool isopropílico que mete na placa-mãe. Conectores. Então, depois que eu limpar. É o seguinte, eu quando for limpar esse computador aqui, eu vou... Eu limpava no passado, né? Mas eu quero ver dessa vez fazer certinho. Eu vou aprender antes a limpar, pô, deixar o bagulho filé mesmo, você entendeu? Porque eu limpava assim, limpa contato, borracha, isso aí. Mas eu vou ver o mais avançado estilo pra limpar mesmo. E aí depois disso é mandar pros caras lá, já não tem mais saída não, pô. Ficar martelando a cabeça não vai virar não. Só que aí vai me quebrar, né? Eu tenho que agilizar os caras porque eu vou ter que jogar naquele computador ali e vai dar trabalho, pô, aqui no ao vivo, né? Rodando a 30 FPS, dependendo aí. É só desativar as overlay que aí até roda 80 FPS. Tem que desativar tudo só as overlay que tá na tela. Indica ela, tem que fazer limpeza e trocar a pasta térmica. Sim, Júlio, mas o que você fala? Da placa de vídeo? Não tem, a pasta térmica da placa de vídeo, você fala? Que é tem GPU, tem placa, tem pasta térmica também. Cara com problema no PC e a galera zoando. Não, Beto, os caras zoam mesmo, mas não dá nada não. Então, ô Júlio, mas não, a placa é nova, miserável. A placa tem 8 meses, aonde já se viu uma placa de 8 meses pra precisar trocar pasta térmica? Placa é 2 anos no mínimo pra precisar trocar a pasta térmica da GPU, você entrou? E quando a pasta tá zoada, a temperatura sobe lá em cima e não tá. É placa nova, entendeu? Não tem... Mas se ficou monitorando? Já, Lucas. Mas que nem eu falei pra você, tem esse outro aqui, ó. O AIDA 64 é disso aí, ele mede voltagem. E eu joguei... Você pode estressar ali e não mexe. A voltagem tá tudo certinho, entendeu? Eu não sei, pô. Tá esquisito isso aí. É só entregar na mão dos caras e couro, né? Não tem mais o que fazer. Eu vou limpar, porque tá uma carniça, e depois mandar pra lá. Pra lona e fica dando tela azul. Não, o SSD não, porque é 2M2, o Dennis, né? Tem dois. E aí... Desses dois M2 eu não mexi em nenhum, porque eles vêm com a pasta térmica própria, uma gelatina. E ele entra ali tão bem, ele fica tão encaixado, com parafuso e tudo, dentro da placa-mãe. É o sistema mais encaixado que tem da placa-mãe, você entendeu? É o M2, fica encaixadinho dentro de uma cápsula, lá não tem nem perigo, você entendeu? Aquilo ali não vai ser o problema. Certeza, trabalho com isso. Com memória nova, às vezes dá erro. Funciona normal. Ô, Jonathan, eu tirei ela agora de pouco de manhã, limpei, centrei, passei borracha, coloquei de novo. Soprei os slots ali, que era o que tinha pro alcance para o momento, e coloquei lá, e continua dando erro, centrei. Agora tinha que ver outro jogo, né, pô? Tá, o outro jogo eu joguei ontem, não deu nada. Não sei, pô, também tem essa, tem que ver aqui nos eventos aqui se aconteceu alguma coisa agora ali que fechou o jogo. Antes estava acontecendo, né? Que é um erro específico, quer ver? Ó, nível crítico, kernel. Caralho, menor, fechei o bagulho. Secador de cabelo no frio. Confia. Não, Christian, eu imagino, dá certo sim. Mas agora não, tem que limpar e pôr no outro gabinete, senão vai ficar uma porcaria. Bom, mas eu vou tentar reinstalar o Call of Duty, objeto, porque não sei não, só no jogo tá dando isso aí agora. Só nesse aí.
9h41, foi o último erro que deu. Ó, você viu? Ó, tá escrito ali. O sistema acontece isso no sistema. Tá escrito ali, no próprio erro do evento. Tá escrito: pode acontecer isso no sistema quando basicamente a energia foi parada inesperadamente. O que acontece? Eu tô usando dois filtros de linha de má qualidade, você entendeu? É porcaria. Então eu vou pegar, vou passar pra tomada e nem vai continuar jogando. Pera aí. Eu vou passar o computador pra tomada. E aí, né, continua jogando. Se não der problema mais, é porque pode ser o fio de linha. Porque fio de linha pode estar cortando a energia rápida, assim, ó, piscando, porque eles são cheios de problema. Deu problema isso aí, pera aí. Não tem mais espaço na tomada lá, eu coloquei no outro fio de linha. Talvez seja problema no outro, porque esse aqui não tá dando problema, né? Mas você tá. Vai começar a zoeira do nome aí. Não é pra zoar o nome, não, pô. Toma um momento do F aí, preste F para prestar continência. Prestar suas, como é que é? Suas condolências. Não adianta se estressar que é pior, logo tudo se ajeita. Não, eu tô de boa, bruxado. Vixe, eu tô suavão, pô. Né, eu tô fazendo a minha parte, pô, não tem muito o que fazer. Mas eu tô de boa, eu vou lutar aí pra passar essa fase. Só que, ó, eu tirei do fio de linha, vamos ver. Fio de linha, iCampler. É, aqui não tinha pra comprar. Tô ligado, mas não tinha pra comprar, você entendeu? Mas é aí que tá, tá? E eu tô olhando esse filtro aí faz tempo e tô pensando comigo. Pode ser isso aí também. Então, rapaziada, é o que eu tô falando. Eu tô mexendo com um monte de coisa, meu irmão. Um monte, você entendeu? Se depois disso continuar, velho, não tem mais o que fazer. Porque eu fiz tudo que era possível, entendeu? Vamos lá, vamos jogar. Se não der nada. Essa fonte tua suporta. Deixa eu ver. Sim, ô Jonathan, esse negócio do capacitor no primeiro dia ela já deu problema, você acredita? Sim, ô Murilo, se fosse hardware, é o que eu tô falando, é isso que é esquisito. Se fosse hardware, não ia rodar com capacidade total. Você entendeu? Ah, não ia. O bagulho não ia render, você entendeu? Ele ia entrar no jogo, a temperatura ia ficar elevada, tem tudo isso, mas o FPS tá bom, tá tudo normal, não é? Eu não sei, rapaziada, mas agora eu acho que é esse fio de linha, meu irmão. Eu vou tirar tudo aí e passar pra tomada. Era pra mim ter feito isso ontem e eu não fiz. Muita maminha, travou o PC, muita maminha, o PC ficou com vergonha e falou: meu Deus do céu, vou ficar transmitindo essa maminha? Só maminha? Não.
Mas então, rapaziada, eu tô de boa, tá? Tô sossegado, tô suave. Agradeço a todos aí que tá aí, né? Torcendo pra dar tudo certo. E tamo junto, irmãos consagrados. Cadê o arrasta-pé? Carquei no cílio e quatro pés, Gia. Não tem, miserável. Não pode pôr que dá direito autoral. Que pode... Só essas musiquinhas aqui, ó. Deixa eu digitar forró. Vamos ver se tem... Vamos ver se tem nesse site aqui, ó. Site de gringo. Forró, não tem. Pisadinha. Não tem, é site gringo, pô. Deixa eu ver. Mas não tem mais o que falar, né? Sei lá, samba. Ó, tem um samba aqui, ó. Ah não, esse aqui não dá. De 10 cada um depois que acabar o ao vivo para pagar os técnicos. Não! Pode ficar tranquilo que ele vai resolver. Era o filtro de linha, você fica só vendo. Você gosta, Julian? É filtro de linha porcaria, rapaziada. Eu tô faz tempo manjando ele ali e até agora não mexi nele ainda. Agora eu vou mexer, eu troquei. Vamos botar pro outro pra ver. Só que acontece, não tava conseguindo entrar a tomada lá no outro, você entrou na extensão em si, que vem de lá da parede lá. Não tava querendo entrar, por causa que é um pino mais grosso, né? Daí eu peguei e coloquei no outro fio de linha, que tá o outro computador. Então agora já tem dois computadores fio de linha. Então já fica meio esquisito também pra analisar. Preciso pôr direto na tomada, mas daí... Não tem nenhuma aqui agora no instante aí. Só depois de desligar o computador que eu vou conseguir fazer o esquema. Então aí acabaria o ao vivo, depois eu testo. Vamos lá, se não cair mais é o bagulho aí, hein? Nossa, se for isso aí eu vou ficar bolado, hein? Formatei computador, mexi com um monte de coisa. Culpa disso aí, ó. Ah não, eu chamo o Celso Muçulmano, irmão, e... E vão negociar isso aí. Celso Muçulmano. Bicampeão do quê? Eu ganhei duas ontem, Thiago. Vamos respeitar o homem, irmão. Comemore a cada vitória na sua vida, Thiago. Para ser um homem mais feliz. Barrabás, o poeta da faixa de Gaza. Trocar para tomada de 20. Não, não precisa nada disso aí, Wellington. Tomada é tomada. O que está é de 10. Não. Tomada é tomada. Eu não sei medir isso aí. Eu não tenho nada para medir aqui. Não tem multímetro, não tem nada. Às vezes os caras estão cortando uma fase dela. Tá pago certinho. Cala a boca. Cala a boca, essa merda. Bosta. Descontando a raiva nos caras, né, rapaziada? É o Rasga-cu, todo dia tá na minha partida, gente. Meu Deus do céu, Rasga-cu, vai embora daqui, meu irmão. Se vir atrás de mim, vai... Pronto, caiu o microfone, quebrou o microfone, quer ver? Tava mais essa, né? Não quebrou porque é coisa boa. Não tenho quebrado. Vive poeteando todo dia, que história é essa aí? Energia baixa, renda da Dilma. Miserável. Vamos lá, rapaziada. Se não. Vocês já estão sabendo. Se não der mais problema, era o filtro de linha. Vamos embora. E se der problema, aí fodeu. Inimigo entrando na O. Olha, ping bom. Ah, mais 10 horas já. Zero isolado. Bom. Eu não entendo desse bagulho, Lucas. Espera aí.
ficou assim? Não, Felipe, não foi, foi antes. Inclusive, até tirei o adaptador Bluetooth, ó, que poderia ser isso também, entendeu? Causando interferência no Winders Nunes. Mas tava tanto tempo aí, eu falo pra você que é esse filtro de Lima, irmão. Sei lá. O bagulho começou do nada, esses filtros é porcaria. Acho que já queimou, já do fusível tá meio louco ali, já tá dando problema. Porque tudo é relacionado à energia e a fonte tá boa. Então vamos lá. A preparação acabou. Salve, Wesley. Eu não tô ligado nisso aí, Douglas. Eu não acompanhei o Tony Bonho. Soldado inimigo por perto. Rabizar, mete o dedo aí, dá aquela curtida aí. Peço desculpa pelos inconvenientes e essa fase vai passar, beleza? E se for o filtro de linha, eu vou picar o pé e meter fogo, essa porcaria aí. E já era. Era o bot, bot lobby que ele puxou. O que você fala? Ou se era, Jean? Se é o bot, se é o bot de qualquer lobby, entendeu? Esse é o esse seu problema. Não é bom de respirar. Vou pra zona segura. Partindo pro contrário. Enviei o caminho. Intercepte e capture o carregamento. Cooper? Não sei, pô. Cooper não tá tão meta assim, do meu ponto de vista. Rapaziada, você entende no compartilhamento aí, ó. Christian Correa, muito obrigado pelo compartilhamento. Se não for o fio de linha aí, fodeu. Thiago Marques, o Anderson aí, ó. É isso aí, rapaziada. Mete o dedo no curtir, mete o dedo no compartilhamento, dá aquela força lá pra nós, tamo junto. S44, bicho, S44 tá boa mesmo. Mas pra perto ou pra longe, Felipe? Bom dia, Leandro. Leandro, o que você fala do fio de linha? De má qualidade. É perigoso? Tá dando erro de energia e tal. Avance pra pegar. Eu tirei ele agora aí. Vamos ver. O Leandro é entendido, rapaziada. Ele mexe com isso. Ele que ajudou a montar esse computador aqui. Não é sofrendo pra deixar o bagulho certo. Próximo objetivo atualizado. Trabalhou lado a lado com o Bill Gates, não é mesmo, Leandro? Próximo objetivo atualizado. É, isso aí você levou ban, o Smiley. Você levou Sheldoban e enquanto você tiver em Sheldoban, você não vai conseguir achar partida com menos de 300 de ping. Você entendeu? Eu fiquei 3 dias assim, aí tiraram. Eu levei porque os caras acharam que eu era rack, porque eu jogo muito, você entendeu? Aí tem ver que eu dou uns ensaboados, uns bagulho muito louco e... Fica só vendo aí que você vai entender. Bom dia, Milton. Seja bem-vindo aí, meu sagrado. Passa o load da vez depois eu faço pra você. Armamento indo pra sua direção. Objetivo principal concluído. Ah, mas vai durar uma semana só, Smiley. Ou talvez nem isso, 3D igual. Bill Gates. Soldado inimigo. Ai, ai. Mas não foi você que tá com a parceria com ele lá num projeto lá, Leandro? Vamos rushar no homem. Cadê o homem, rapaz? É o homem ali, rapaz. Carrega essa mulher. Oh, maminha, é o maminha aí, ó. E morreu. Maminha, é você, maminha? Ô, oh, maminha. Ei, maminha. Bom dia, Fábio. Bom dia, Felipe Silveira. Seja bem-vindo aí, viu, moço consagrado. Guilherme aí, o Henrique Felício. Muito obrigado pelo compartilhamento. Eu pedi, os caras compartilhou, mas só dois, né, rapaziada? É isso aí, moço consagrado. Dá aquela força lá, pô. Não vai compartilhar mesmo, mano? Não vai compartilhar mesmo, meu irmão? Na cara de pau, pô. Tava pedindo e tudo? Puta merda, fiquei até com vergonha agora. Tem personalizado ou não? Não sei ainda. Contrato confirmado. Hora de trabalhar. Caixa de suprimentos localizada. Avance pra pegar. O banco do motorista é meu.
Bom dia, Luciano. Bom dia, Jackson. Seja bem-vindo aí, meus consagrados. Vamos junto. Ai, cima, baixo, puxa e vai. Joga de treininha, depois eu jogo ali, só pra dar uma moral pra você. Você gosta, ali? Você chegaram mesmo, a treininha? Você gosta mesmo? Fala, nossa, treininha. Não, Jackson, não teve. O que teve aqui foi só problema. Como é que vai ganhar computador bichado? Agora nós estamos fazendo teste aqui. Acho que deu bom, vamos ver. Agora é internet, né? Isso acontece. Aí já tá acostumado já. Puta que pariu, meu irmão! Meu pai amado! Eu vou fazer ao vivo hoje, gente! Hoje eu consigo jogar ou tá difícil? Boa, tá vendo? É só dar uma reclamada. Ixi, agora vai cair mesmo. Vortou? Nossa, vortou! Olha. Tá muito azarado, tá? O bagulho tá louco. Mas não pode falar isso, porque você tá ligado, sempre foi assim. Esse bagulho de cair o jogo em si, isso é normal. É meio bichadinho, né? Abandonaram o servidor, tão mexendo com o Warzone 2, falei já. Ataque de dispersão inimigo, cuidado! Vai dar a volta ali, ó. O bicho é sacana, rapaz. Vai dar no pé daqui. É telador. Olha ele procurando lá, ó. Vambora daqui que eu preciso durar essa partida pra ver se resolveu o problema. Vambora. GG certo. Então beleza, né? Vai jogar treilinha daqui a pouco. Você viu a jogatina onde? Treilinha? Só tetinha, só maminha. Da hora. Passei, ô Jean. Mais uma etapa concluída aí. É o seguinte, a hora que resolver o problema também, o computador tá redondinho. Tanta coisa que eu fiz. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Cantou, você viu, Jefferson? Depois eu pego aí pra nós jogar. Treilinha é massa demais. Jogar de boinha que nem eu joguei ontem lá, ganha mesmo, você viu? E mata de 15 e 16, pô. O bagulho é louco. Mas, bizarro, só dá aquela força pra nós, mete dentro da curtida aí, manda compartilhamento. O único compartilhamento tá com 3 minutos aí, ó. Eu peço compartilhamento, o único compartilha... Opa, pera aí, que agora tem uns nomezinhos diferentes, é o Fábio Peixoto aí, o Smiley. E o Guilherme Rodrigues, o Anderson, muito obrigado aí, viu, meus consagrados, pelo compartilhamento, tamo junto. Já está chegando. Vamos orar pelos aparelhos. Só eu devo dirigir mais ninguém. Não, era certo, vambora. Marquei uma estação de bomba. Tem um espião aqui. Solicitando reconhecimento de área. Vante iniciando o voo. Que de alta reanimação. Só eu devo dirigir, mas a gente se encontra. Vamos ver se consigo matar esse cara aqui. Inimigo ativo. Acho que não vai dar não, hein? Vou rushar nele, vai. O banco do motorista é dele. Ele matou um boneco só. Sem café aí, vai mudar, vai. Mas cadê o bagulho, pô? Tá enrolando ainda, miserável?
Tá esperando receber um pagamento pra comprar uma xícara de 40 conto. Olha lá se foi isso aí. Rapaz, o negócio tá feio. Ô, Júnior. Não quer dar a fala. Tô zoando, ô, Junião. Tamo junto, viu? Um beijo na bunda aí. Vai virar Season C, Season de... É, uma hora, né, ô Henrique? Mas não vou jogar não, viu? Eu acho. A não ser que... É, não sei. Não garanto nada não. Acho que eu não vou jogar, mas... Também não tem problema. Depois vocês... Se quiser muito acompanhar, os caras vão vir em outro lugar mesmo. Não tem saída. É nóis, Smiley. Só agradece, maminha. É zoeira, Smiley. Tamo junto. Da conta é o rabo, vai ser um 100. Ah, não, hoje, para com isso aí, meu irmão. Então você tá comprando lugar errado, esse cara tá. Puta merda, passando você pra trás na cara de pau. Pode deixar quieto essa caneca, aí não quer mais não. Compra outra, tem mais barato. Para de ser burro, burro. 100 conto uma caneca, miserável, tá doido, é? Você mesmo pinta aquilo ali, pega. Oh, recorta o papel, põe na frente e sai pintando com spray. Dá na mesma. Ô, louco, sem conto, Junior. Para, tá louco. Procure outro lugar, pô. Muito mão de faca. Olha aí, Junior. Rapizado, até agora não deu erro, hein? Vocês viram que não tá conseguindo nem jogar antes. Se for o filtro de linha, rapaz do céu. Tá avisado. Eu falei, quando eu resolver esse problema disso aqui, eu vou colocar lá no Insta do Murami. Eu vou colocar lá. Uma explicação curta e rápida do que era. Pra quem mexe com o computador, quem gosta de jogar, se um dia tiver a enfrentar o problema, já vai saber. Se for o mesmo problema, lógico. Zona segura. O gás está se aproximando. Cadê o maminha? Cadê você, maminha? Você tá até com mais FPS. Nada aí, Leandro. Nada a ver, pô. Isso aí tá depois mexendo. Pronto, não é o fio de trelinha. Filtro de trelinha. Já fodeu. Só comentar. Ixi, tá foda. Tá vendo, Leandro? O que, que é o problema aí? Olha lá. Congelou a imagem. Quer ver? Olha o barulhinho do erro. Escuta. Olha lá. Escutou? Eu bloqueei a tela aí rapidão só pra mim sair aqui. Tentar mais uma vez. Agora eu vou passar pra tomada, vou dar um jeito de passar pra tomada. Será que tem uma tomada aqui? Pera aí. Allah! Pra poder pega o jogo logo. Faquinha pra ajudar o Murano a consertar o VC. Não, não é assim não, pô. Tá na garantia. Não tem nada que arrancar do bolso, não.
Deixa eu dar uma olhada aqui rapidão. Pelo jeito congelou o jogo, Leandro. Ele, se fosse o jogo em si, rapaziada, aí que tá. Os caras tá achando que é o jogo. Mas deixa eu falar pra vocês, se fosse o jogo, eu ainda deixava você mexer, mas tá congelando a imagem. Você não consegue nem fazer mais nada depois que acontece isso, entendeu? E eu vou dar uma olhada aqui, você fica vendo. Agora não constou nada ali. Mas então, se fosse o jogo, deixava você mexer, entendeu? É, eu ganhei, eu vou agradecer, eu tô só esperando. Tô esperando abrir o bagulho aqui, pera aí. Carai, menor, você tá louco? Anônimo do nada, pô. Anônimo ou não dorme? Vamos junto, que isso? Olha lá, rapaziada. Obrigado pro 100zão de Pix aí, viu, meu gosto sagrado? Quem foi que fez isso aí, hein? Pix sem conta aí, caramba, menor. Mas quem que foi o cara? Por que que o cara escreve anônimo? É um miserável mesmo, né? Tamo junto, ó. Muito obrigado de coração aí, viu? Obrigado pro 100zão. É verdade mesmo. Beijo no coração aí. Que isso, é muita grana, pô. É nóis. Eu tava com um erro parecido e era DirectX. Ô Guilherme, mas só que aqui tá tudo atualizado, pô. Você entendeu? DirectX, tudo. E outra, começou a dar antes. Sendo que tá. É o que eu quero dizer, você entendeu? É que tava funcionando e parou do nada. Você entendeu? Sem nenhuma atualização, sem nada. Foi isso que foi esquisito. Mas é fácil, eu vou comprar o gabinete hoje. Eu vou ver se eu compro no Mercado Livre, nem que eu perder sem conto. Mas pra chegar logo, porque no Mercado Livre eles entregam do... Se for pelo... Aquelas versão mais rápida lá, os caras entregam do dia pro outro. Aí já chega o gabinete, já limpo, já mete as peças pra dentro e couro. Ô Cristo, mas esse aqui não tem cabo SATA, esse computador aqui. Tem só no HD, na verdade. Mas o HD... Ele... Quer ver? Vou mostrar pra você, aproveitar que nós estamos aqui mesmo. Ó. Tem aqui, ó. Você tá vendo? O disco C... Que é o M2 de 250 GB, que tá com o Windows, tá vendo o desenho do Windows ali? Aí tem um HD de 2 TB, que não tem nenhum jogo aqui direito, né? Ó, tem aqui, Stream Library. Tem aqui, War Thunder e GTA, nem instalado tá, você tá vendo ali? Que tá parado, depois que eu formatei, não tá instalado, tá parado ali. Aí tem aqui o Flight Simulator, Fall Guys, nenhum desses aí nós estamos usando. Não estamos usando nada daqui, entendeu? O HD tá parado. Aí tem esse aqui de 500, que é onde tá o jogo, ó. Warzone, Cold War, e... O que mais? Aí tem o Rust também, que é o que eu jogo, que tá no de 500. Você entendeu? Então, o que usa cabo SATA aqui é só HD. Então não tem como ser isso aí, entendeu? O HD não tem nada usando aqui, o HD. Ô Felipe, sim, mas no meu caso não é superaquecimento, você entendeu? Vai arrastar os... ai, ai. Demorei a trocar o cabo e ainda perdi o HD. Nossa. Não, Cristian, aqui é que nem eu falei pra você. O único cabo que tem é o HD e nem tá usando. E sobre o que o cara falou de aquecimento, não é também, porque tá tudo certinho. Mandei anônimo, tô dirigindo e esqueci de botar o nome. O que importa é conseguir buscar... Eu consegui buscar o jogo. Felipe Silveira é o nome. Ô Felipe, muito obrigado pelo 100zão de Pix. Você tá doido, viu? De coração, meu consagrado. Obrigado por toda a ajuda aí, que não é só isso não. O homem mandou uns 300 reais aqui pra mais esse mês, de Pix aí, você tá doido. Mostra a arma guerra, vou mostrar pra você aqui. Mas então, o jogo eu vou ter que aumentar mais um pouquinho ainda, Felipe. Pra ver se eu pego a edição cofre lá. E aí se no final do mês não bateu a meta, eu vou lá, boto mais um pouquinho e pego. Que eu preciso da edição cofre, que vai ter umas skinzinhas a mais, entendeu? Nesse jogo aqui, Warzone 1, eu perdi a skin do Ghost, pô. Você entendeu? Só eu não tenho Ghost. Todo mundo, sei se tu deve ter. Eu não tenho, entendeu? Eu perdi ele, perdi a Rose, aquela Rose escurinha. Ah, aquela ali, ô Felipe, tá 420, 419,90, você entendeu?
Mas tá tranquilo, viu, meu negócio sagrado? Já ajudou, não precisa ficar. Pode ficar tranquilo, devagar, chega outra aí, dá dezinho, assim vai, cincão, dois e vai indo. Tamo junto, viu? Muito obrigado aí de coração, Felipe. Que Deus abençoe. Nem a Rosa, então. Eu não sei o que tem que fazer pra ganhar o Felipe. É isso que é esquisito, né? Você sabia o que tinha que fazer pra ganhar? Eu não sabia, pô. Só joguei. Os caras falando que o erro é o Muram. É, você viu, Anderson? Eu tô lendo ali, mas nem respondo, porque eu não sei o que dizer, você entendeu? Vou falar o quê? Olha o Murilo, olha. Olha a cara desse homem aí. Rapaz chapado, tá? Todo nóia o homem. Sabe falar o quê pra um cara desse? Não tem o que falar. Já tá com o sentimento meio corroído da droga. Confira as armas e equipamentos. Dependendo do que você falar, magoa ele. Ai, tá com o sentimental acabado, homem. Mano, eu também queria ela. Então, Douglas, eu também eu queria, mas não tem mais conta, não. Muito tempo. Soldado inimigo por perto. Mas vamos falar a verdade, aqui ele tá um monstro, hein? Tá bom, dá pra jogar. Nossa, esqueci de mostrar a besta. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aí, ó, pega aí. Vamos buscar a melhor então. Corra pra sua segura. Vem cá, chegando rápido. Tem um cheiro de queimada aqui, mas acho que é minha bunda. Opa, que história é essa aí? Teve Pix, de novo. Sem conta, ou mandou. Rapaz, Felipe Silveira, meu nome. Ô, Felipe, tá doido, pô. Tá louco, o cara mandou duzentão num intervalo aí minúsculo. Que é isso? Ô, Felipe, Deus abençoe, meu negócio sagrado. Obrigado aí de coração, pô. Caramba, bem menor. E aí, você quer ver eu jogar e eu nessa, pô, nessa situação? Vai passar, viu, gatão? Você vai ver só, vou ajustar tudo, vai dar tudo certo. Final da história. Só que ali foi erro da internet, beleza? Ali foi diferente. Vambora, caramba, eu não vou conseguir jogar. Vai pro GTA, que jeito, não tem GTA instalado. Tem que instalar o 5M, tudo. Se fosse pra eu ia pro Rust. Eu queria fazer ao vivo de Rust, mas não sei se os caras abraçam, pô. Baita de um jogo, rapaziada. Se vocês pegassem gosto no bagulho, vocês iam ver que da hora. Que lá é um jogo que aquele lá sim. Quanto mais você joga, mais progresso você vai tendo. Às vezes você tem um regresso porque você morre pro cara, perde as coisas, mas aí depois você recupera, entendeu? PC bomba do Murame. Tá pegando fogo, bicho. Ô louco, meu. Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Senti um cheiro de queimada, eu já vim assustado já. Falei, meu Deus do céu, queimou, mas não é. Só impressão só. Era o cheiro do. Botico, como é que está? Opa! Você não mostra o Rust? Ah, então, o Sirinoia, eu vou trazer, eu falei que eu vou fazer. Só tô esperando passar essa fase aqui. Aí eu faço um de tardezinha aí e couro. Tô na correria de trabalho aqui, não consigo parar pra olhar, infelizmente.
Ô Felipe, mas tamo junto, viu? Muito obrigado aí de coração. E eu vou comprar o jogo, graças a você e a galera aí que fortaleceu, viu? E é nóis. Aí eu vou comprar aqui ao vivo aqui. Só espero ajeitar as coisas aqui e vou comprar ele. Eu podia comprar hoje mesmo, né? Mas aí eu deixo pra comprar. Deixa eu só ajustar isso aqui. E se eu ver que eu vou ter que mandar pra assistência, eu compro antes. Beleza? Bom dia, Rick Subtis. Tamo junto. Joga Rust. Ah, show, Douglas. O Rust lá já pega um ping de 140, 150. Se eu fizer um bagulho desse aí, baixando coisa, vai pra 210. Bom dia, Rick. Tô rindo pra não chorar. Eu também, tô risado pra não chorar, pô. Falar pra você que situação, hein? Esperar aí. Que é nosso, tá guardado, pô. Engajamento tá aí. Devagar nem ajeito de novo. Rapizado, só dá aquela curtida lá pra dar uma fortalecida, pô. Você está ligado, né? O Lucas Nunes, é. Muito obrigado pelo compartilhamento. Sirinóia, Uga Uga. Tamo junto. Olha os homens aí, rapaz. Já liga aí o Xbox. É, vamos ver, né? Eu tô na inscrição do parceiro esperando. Se até 15 de outubro não der mesmo o esquema, eu vou pegar pra mim mesmo. Ou vou vender, não sei. Vai de Dragon 9. Sai daí, Guilherme. Nem consegue jogar. Quando consegue, tem que ir pra ganhar, pô. Dragon 9 é entregar pro adversário. Geral manda um GG pro Felipe. Boa, GG Felipe. Até eu vou mandar. Como ajudou, né, a comprar o jogo, rapaziada. GG Felipe. Felipe. Tá na mão. GG Felipe Crash. Olha, você é idiota, o Felipe. Faz uma rifa. Vou fazer, Henrique. Vou vender o PC. Vou fazer rifa de PC bichado agora. Miserável. Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Felipe. Não, o cara. O Felipe Maia ali falou. Felipe Crash. O Soldado nome do outro inimigo que é Felipe. próximo. Mas ele falou zoando, né? Passado, é idiota, né? Felipe tem problema. Atormentado, homem. É o fio de trelinha. É o seguinte, é o fio de trelinha, já. Já troquei ali, vamos ver. Agora eu passei pra tomada mesmo. Mas não. Sei não. Felipe Silveira é o nome do homem, não. O bicho é zica, hein? Mandou duzentão de Pix pra Acabou o comprar o jogo, pô. treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Fora que ele mandou os outros dias, rapaziada. Cara, da hora, né? O cara quer fortalecer o bagulho pra ver pra frente mesmo. O barabá, a cerveja gelada e a maminha já tá na churrasqueira. De jeitão, só a maminha. Tamanho de peitiola, hein, rapaziada? Cê tá doido, Henrique? Que história Vamos pra é essa aí? zona segura. Tem gás chegando rápido. Grana a caminho. É dia de pagamento, pessoal. Latifa tem ciúme de boneco de jogo, viu? Verdade mesmo. Ô Marcos Vinícius, muito obrigado pelo compartilhamento, viu, meu gosto sagrado? É nóis. Tamo junto. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Caixa de suprimentos localizada. Avance para pegar.
Ô, João, quem que você pensa é pra você mandar o cala a boca? Seu merda! O que você fala? Ei, maminha! O que você pensa é? Ei, maminha! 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 Encontrado. Passa pro próximo local. O banco do motorista. Tem, ô Felipe, você acredita? Sacanagem, né? Então, os caras falam pra mim aí, Murano, por que você não joga com a Monique? Ai, os caras é foda. Rapaz, eu desisto. Marquei uma estação de compras. Esquece que eu te rastreando o objetivo de contrato. Quilo de paulistinha pra aguentar. É, você tá doido, né, meu irmão? Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Armamento aliado chegando. Devia ter pegado a trailinha. Mas tá bom, aquilo é da hora. Ô Pinheiro, muito obrigado pelo compartilhamento, meu negócio sagrado. Tamo junto, vamos compartilhando o perfil dele de jogo mesmo. Pinheiro Gameplay, cê tá doido, meu. O bicho é zica mesmo, hein. Amassa o dedo sem dó. Cê é louco, maçãs. Puta charida. Tô perdendo o terreiro, depressa. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Ei, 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 calma aí, calma aí. Pô, lançou uma granada ali, pô. O cara tá com sangue no zóio. A gente se encontra aqui. Não, é verdade, John. Não tô brincando, não. Meu jogo, o áudio tá meio esquisito, tá? Tem hora que tá dando umas cortadinhas. Sei lá. A gente se encontra aqui. Judeu, mano, ajudar não custa. É nóis, Cristiano. Só agradece, viu? Custa mesmo, é isso aí. E olha, Carol, velho. Buscar o homem aí, rapaz. É o Amas Legend, o nome dele. Você vai amassar a tua cara na minha bala agora, seu merda. Inimigo entrando na área. Bosta. De olho no céu. Tem que tomar cuidado com o sniper, tá lá em cima, ó. Onde veio esse tiro aí? Vem aqui pra voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta acaba. Prove que ainda pode lutar, soldado. Aí também não, né, maminha? Agora volta. Todo gordão, homem, rapaz. Eu ia te dar uma dedada se fosse eu. Ah, você não ia conseguir, porque daí eu ia escutar o passo e ia morrer, Drogras. Eu sou o Drogras. Você não é o Drogras. Aprendam com a derrota e voltem mais fortes. Tudo.
Rapaziada, é que eu tô meio abalado, pô. Foi mal aí. Tô meio abalado. Apertei pra abrir, mas não abriu, pô. Deu uma travadinha na hora, sabe? Aí lá. Lá fora, pô. Bagulho aqui, cê tá ligado. Acontece. Que merda, meu irmão. Essa aqui podia ir, mas aí, ó. Sacanagem, pô. É que sei lá, mano. Foi, eu apertei pra abrir, mas não abriu, pô. Tá foda. Acho que você é o gordão verde. Não, é que eu tô com problema aí, pô. Você tá ligado. Ai, ai, não foi o jogo, foi a ruindade. Não, foi, mas é que eu tava, sei lá, pô. Eu apertei pra abrir, mas não abriu. Na hora deu uma travadinha, sabe? Você anda abrindo muito? Sem dúvida. Um atrás da outra, que história é essa, hein? Opa! Ei, carai. Puta merda, meu irmão. Caramba, que partida, porca. Ô, Eric, muito obrigado pelo compartilhamento, viu? O Christian Pinheiro aí também, ó. O Eriton, tamo junto. Só agradece. Foi zoar minha cara, levou a dedada. É, você tá vendo aí? Que zóio do caramba, hein, Douglas? Não pode nem brincar mais, miserável, estralou um zóio ali que o paraquedas nem abriu, pô. Mas é o ping, rapaziada, é o ping. Sei lá, não abriu, eu fiquei apertando, não abriu, pô. Eu juro pra você. Mas eu apertei, eu tava meio perto do chão, mas mesmo assim, era pra ter abrido, entendeu? Tomou outra snipada voltando do Julag. Tomei. Ali foi um snipass. Famoso joelho de ouro. Por que joelho de ouro, o Christ? Vai parar, já aconteceu comigo. Então beleza, vamos ver. É o ping da mente do Muhammad. Na verdade, foi sem querer. Eu juro por tudo que é mais sagrado que eu apertei pra abrir e não teve jeito, rapaziada. Eu não entendi isso aí, não. Snipado lá da prisão de Verdansk. Pô, Crodesir. Quem é esse cara aí, Fábio? Eu não se compreende. Eu não compreendo as situações deste nome. Boa, e a meta do Arizona, do MW2, rapaziada? Tá como, hein? Tá como? Tá como? Vapo, vapo, boi. Vapo, vapo, MW2. Vapo, vapo, boi. Vapo, vapo, MW2. Vai, tome, tome, vai, vai. Oi, oi, tome. Tome, só no MW2 o homem. Tome, tome, só no MW2 o homem. Cê tá doido, hein? Como é que tá os caras no ao vivo, Muhammad? Jogador bloqueado a partida. Esse é filho de uma cabrita. Oi. Já comprei edição MyPick. É, por isso mesmo. Você entendeu? É a de R$419,90. Bati a meta. Agora é só comprar o jogo. Bom dia, vizinho. Cadê aquela resenha com boca? Ô, Félix, pera aí, meu irmão. Tô sofrendo aqui com o computador, pô. Não adianta eu jogar com ninguém, você entendeu? Eu vou entrar e jogar com ele e vai ficar caindo. Não dá certo. Espera passar essa fase aí. Aí depois eu tô ligado. Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Graças a Deus ainda, né? Estamos aí com 190 curtidas. Por mais que tá um ao vivo ruim, ao mesmo tempo eu tô tentando fazer o máximo pra ser bom, mas ao vivo fica caindo, né? Cheio de problema. Ainda bem que tem uma galera firmeza, né? Que tá sempre com nós aí. Toma, vagabundo. Morreu no ar, maminha. Bom dia, Lucas. É nóis, Thiago. Cheguei vendo o Murano me mamando de alegria. Mas aqui você não vai ver o mamar, não. É jogo bom. Sai daí, rapaz. Quem sabe o homem, rapaz? Olha lá. Oh, o cara tá chorando no aquecimento, mas não na partida. Mano, é bom
tempo ali, porém 400 contra e paeira é mais da hora. Aí, né, é meio de se pensar, você tá doido, hein, 400 contra e paeira dá pra fumar o ano inteiro. É nada, tô louco pra jogar o jogo lá, não vejo a hora que abre lá pra mim entrar e jogar esse bagacinho. Ver se tá bom mesmo. Inimigo entrando na O. Vai ser esse mês, não vai? Acabou a brincadeira. Preparar pra mobilização no Warzone. Esse mês não, mês que vem. Mandar um pix, viu o nome. Esse cara tá, é esse mesmo. Ô, Gizoxi, muito obrigado aí pelo Notify, viu, gatão. Seja bem-vindo aí, meu gosto sagrado, tamo junto. Vamos embora. Contrato de oportunista, vamos nessa. Contrato de oportunista, vamos nessa. Nossa, outubro ainda, caramba, vizinho. Nossa, puta merda, tá longe, hein? Caramba, coisa chata, pô. E abrir logo pra jogar. Ó, meteu o dedo no seguiu o homem. É nóis, Guizox. Tamo junto, viu? Beijo na bunda. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Caixa de suprimentos localizada. Avance pra pegar. Agora vou acompanhar pela página ali também, é nóis. Aí sim, meu gosto sagrado. Como é que é teu nome aí do perfil? Guilherme o quê? Christian Pinheiro é o nome do homem! Tamo junto, assinante. Assinante, 3 meses já, o rapaz. É nóis, ô Christian. Renovou. Isso aí que manda. Muito importante lá, renovação de lo apoiador, manichas. Meu sorteio vai rolar, eu preciso do dinheiro pra pagar lá, porque vai ter milão de novo. Ainda bem que o Juntex, né, que patrocinou o Milão pra nós sortear de novo. Objetivo. Mas daí, mês que vem, já é por minha conta. Local. Vante inimigo ativo. Como está o PC? Horrível, Jorge. Tenebroso. Atualizado. Carga de armamento a caminho. Tem gás chegando. Vamos lá que eu vou subir lá pra caixa lá. Renova só. Então, Cristo, mas eu não sei dizer, meu gosto. Tem que abrir lá o Facebook Pay e colocar lá em automático. Vai ter as páginas que se apoia, daí vai estar lá. Renovação automática. Então quantas vitórias hoje, trouxa? Nenhuma ainda também, não consegui nem jogar. Uou, meu Deus! Vê se agora vira alguma coisa. Uou! Tá ao vivo, Noia. Já saiu quantas vitórias hoje, poxa. Deixa eu dar uma perneta. Não, do perneta. Perneta é a mesma coisa, é 32, um Ryzen 7 5800X, só que o dele é uma 3060, se não me engano. O meu é uma 3070, certo? É uma coisa, só que o gabinete dele tem espaço pra 3 coolers em cima, eu acho. Ou o dele é de 2? É de 2.
brincando demais com a sorte, meu irmão. Tá brincando demais com a sorte, meu irmão. Toma, vagabundo, aí, ó. Maminha, maminha. E não é pra dar risada, não, maminha. Entendeu? Essa merda. Vamos lá pegar o loot dele, rapaziada. Não era o bom? Cadê o bom agora? Tá no menu ou no chulag o bom, sabe? Olha aí, o homem tinha um bando. Já pagou a bala que eu gastei nele. Bunch iniciando o voo. Ô, boneco. Quando eu não quero descer, você desce. Quando eu quero, você não desce. Ruxar no homem ele mostrar quem manda aqui no pedaço, rapaziada. Zé Costinha safado. Quem? O cara ali, né? Vante inimigo ativo. Reconhecimento chegando. Vante iniciando. Subir aqui em cima que eu dou uma balita. Opa. Não, garante. Maminha, é você, maminha? Vante sem combustível, voltando pra o guerra. O homem ali é sniper também. Tá meio esperto. Caralho, meu, nossa, tomei até um susto agora. Quem é esse cara aí? É ele mesmo? Nossa, só mira do cara, ele matou eu, meu irmão. Nem boa, mira, tem a arma dele. Ah, cagou no pau agora. Deu a cara, mas era gordão. Onde eu, gordô? Agora aquele ali não, aquele ali, rapaz, acertou uma bala em mim sem mira. Ganhe essa luta para conseguir voltar para a linha de frente. Se perder, é rack, não, eu também tô achando. Prove que ainda pode lutar, soldado. Tá mamando? Calma aí. Conseguiu abrir o paraquedas. Você gostou, Sirinói? Pera aí que agora vai. Cortar ali e pegar minhas coisas. O cara, aquele tiro que é dele em mim foi cagado, rapaziada. Verdade mesmo, não é brincadeira não. Cagada pura. Isso acontece, né? Uma jogada sempre sai cagada. Ai, agora tolo dentro da curtida e dá aquela força que eu vou voltar lá pegar esse cara aí de volta. Você vai ver só. O nome dele é Dub alguma coisa, né? Noob Master, sei lá. Ah, tá aqui, ó. É ele aí, ó. Lembra de mim, maminha? Toma aí, ó. Agora você sente o poder do homem. Você viu quem é o homem aqui. Né, maminha? Pegar meu loot de boa. Pegar uma outra animação aí. Pronto, cadê? Não era o bom? Cadê o bom agora? O cara é vingativo, rapaz. Mexeu com o homem volta. O corvo não é de jogar caldeira. Aonde se fala? O corvo? O carinha que faz vídeo lá? Contrato de oportunismo. Vamos nessa. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Vingança da faixa de Gaza.
É isso aí mesmo, Sidney. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Marca na conta dos faixas de Gaza lá, meu irmão. Bom dia, Dielric. Seja bem-vindo aí, viu, Mugas Sagrado? Ou Dielric é o nome do homem. Vamos, João Dielric. Obrigado pelas 30 fegantes aí, Mugas Sagrado. Obrigado por fortalecendo. Shugran, mil vezes. Só agradece, hein? Vamos embora, passando a ser oportunistas. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! Mas quem? Aquele dub ali? Vocês estão falando? Ele usa esse nick aí, o maluco? Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Chuca mil vezes, é. Não. Não é assim não, bolhante. Sai daí, miserável. Chuca, você fala no banheiro lá, você mesmo. Que é chucrando. Reconhecimento chegando. Vante iniciando o voo. Vante inimigo ativo. É você, Dubi. Olha o Dubi Neto aí. É Dubi Neto, mano. Não, garai, não, garai. Faz isso não, garai. Bomba nuclear a caminho. Uma bomba Nébula 5 foi armada. Detonação da bomba Nébula 5 iminente. Se afastem. E o gordão verde que eu derrubei pra vocês quebrarem aqui? Será que ele tá aqui ainda? O gás tá chegando, marcando nova zona segura. Uma bomba Nébula 5 detonou na área. Tomem cuidado. Pegar ali na janelinha. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Tá aqui dentro da casa. Fechou. Pegou ali. Fazendo a casa o ataque que ferrou. Vante inimigo ativo. Eu joguei a condição ali que eu achei que ele ia sair pra fora, pô. Escutando. Ixi. Ó o gás. Não precisa se preocupar comigo. Eu dirijo. Se prepara pro inteiro. Tem gás chegando. Nada, nada. O homem com essa nébula aí quebrou três gomos da minha máscara. Eu nunca vi essa nébula matar ninguém nesse jogo. Mas quebrar a máscara, quebra, é. Vou com a minha máscara agora. Vou pra outro. Matar e pegar de outro cara, né? Reconhecimento chegando. Vante iniciando o voo. Eu dirijo. Se prepara pro inteiro. Ponto de encontro ali. É famoso quem é, ô Bolhano? Você? O Bolhano é famoso, rapaz. Fiquei sabendo que é uma hora, ô Vitor. A zona da Nébula 5 tá limpa. A área tá segura. Última atualização de Carfiduta, hein? Foi só no outro, rapaziada. Vai jogar ataque em quem que você vai jogar ataque? Não, você vai jogar um ataque. Morreu com o bagulho na mão. Isso é merda. Alma minha. Como é que ele gastou tudo isso aqui da máscara dourada, hein? O que, que esse cara aprontou, gente?
Marquei um contrato de caçada. Tem atualização, Marcelo? Não sei. Eu tô com uma fome do caramba. Com a cabeça quase explodindo com esse computador, né? Não sei, vamos ver. Mas não compensa, que até atualizar, vai ter que for atualizar, ficar esperando, entendeu? Não sei. Algo da caçada definido. Pode matar. Tá voltando lá pegar as coisas dele, ataque homem. Ataque aéreo, apostos. Recebido, ataque de dispersão. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Joe não sabe de onde está, seu irmão. Não sei, matei ele ali, mas aí ele voltou, não lembro se foi naquela casa, acho que foi ali. É verdade, foi ali. Então acho que ele tá ali, ele pegou o loot dele e ficou ali, ó. Olha que apontar a cabeça pra fora. Olha lá, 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 quebrou uma janela ali, ó. Toma aí, ó. Aproveita que tá de grátis. Ai, maminha, oh maminha. Pensa, meu patrão, o cara levou agora e ficou com a bala no meio da boca, né? Aí ele volta pra pegar o loot dele, vai sair correndo da casa, ele fala, nossa, tô seguro, pá, vem outra bala. O cara deve ficar nervoso, puta merda. Você gosta, Roger? Morri. Cala a boca, seu merda! É o cara que chorou no aquecimento lá. Eu falei, se o cara chora no aquecimento, imagina a partida. Ele morreu, ele deu uma chiada ali agora. Ele falou alguma coisa. Acho que ele falou, come a bunda, um bagulho assim. Toca essa música aqui, ó. Se liga. Vai maminha chorona, vai maminha chorona, vai, oi, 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 tá telando o Murano dela. Deve ficar chateado, né, pô, o cara tem uma onda com a cara dele ainda. Não, isso aí é normal, Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Isso aí é normal, Douglas, que é o seguinte. Não é porque tá com menos que é rack, porque tem partida que é mais movimentada, pô, você entendeu? Então aí os caras se matam tanto que tá lá, ó, 11 pessoas, final do jogo aí, couro. Salve aí, Peterson, bom dia, gatão, seja bem-vindo aí, meu consagrado. Sabalhaire, ninino, nino. Nova zona segura destacada. São las balitas de los hermanos. Subi na montanha ali que eu tô de sniper. Vixe, fechar aqui em cima, ó, tô sossegado. Mas tem um lado bom e um lado ruim, né? Por exemplo, tá em cima da montanha, né? Daí começa a fechar o gás, você toca de pular ali, ali naquela situação ainda que é rua, aí você pula no peito do cara já. Então tem que ver como é que vai estar o gás na hora que eu chegar lá, vamos ver. Vem cá,
jogando. Depois eu vou passar pro seu Guilherme. Não deu uma B.O., acho que foi tomada mesmo, não sei. Vamos ver, né? Que é meio louco, tem que jogar muito pra saber. Ó, alerta vermelho me salvou, hein. Ó o outro alerta vermelho me salvando de novo. Cadê esses caras? Eu avisei, não precisa se preocupar comigo. Charidan com Mamaton. Perfeito. O homem já tava aqui, ó. Mas também aí fica fácil, né? Junta de dois pra matar o cara, é assim mesmo. Voltem pra base pra dar um relatório. Todo parceiro de Discord, rapaziada, pra matar o Murano. Vai que aí o homem. Ah, não. Não, não, não. Aí, ó. O cara matou 16, também não morri pra qualquer um, né? O cara era esperto também, ele era, Leandro. Só que é aquilo, ele foi oportunista, né? Ele só matou eu que ele chegou numa situação onde eu tinha acabado de me ajeitar na posição, miserável. Quero um ataque aéreo. E outra, depois que ele acertou eu, pulei no chão, eu contei com ele ser ruim de mira, você entendeu? Porque eu já tava fiadinho já, mais ou menos. Então eu falei, pô, minha única chance é se ele for meio ruim de mira. Então eu agachei e brrr, mas daí o cara era bom, né? Matou 16 aí, não era qualquer um não. Perrapado, maminha, né? Então, faz parte. Mas joguei o fino, chegamos no final, só fartou ganhar. Se você acertar a sniper ali no teto, então... Se você acerta, já era, hein? Mas passou perto, não passou muito longe. 5 metros só. Vamos lá, puxar outra partida. Por enquanto não deu mais problema, hein? Vamos ver, vamos ver. Troquei pra tomada lá. Pra quem entende, tem alguém aí, eletricista aí no ao vivo aí? Pra quem entende, colocar num filtro de linha. Dois computadores que puxa bastante energia, né? No caso, não é o que tá agora, tá? O outro tá na tomada mesmo. E um tá no... que é o computador ali, o secundário. Ele tá no filtro de linha. Então, pra quem entende aí, colocar dois computadores que puxa energia pra caramba num fio de linha tem perigo de um receber menos que o outro. Tu quer um filteiro? Você gosta? Eu juro, não sou chegado, mas você gosta. Se você gostar, nem ajeita pra você, que você fala. Opa! Você gosta, Júlio? Deve ter comprado na Shopee. Não, o meu é porcaria. Não tem nem marca isso aqui. É sem marca. É um pacote branco. Escrito filtro de linha. Um eletricista. Você gosta, não? Pode causar murrame de queimado. Que história é essa aí? Não, beleza, então. Não, mas tá separado. Só quis fazer essa pergunta porque aquela hora eu fiz o teste assim. Coloquei os dois num só. Vamos ver. Por enquanto tá indo. Vamos jogando aí. Pelo menos não, né, jogou uma partida inteira, né? Chegou no final. Simbora. Como é que tá os caras no ao vivo do Maminha? Quer dizer, do murrame. Oi. Oi. Tirar isso aqui que não aguento mais isso aqui, gente. Computador suga energia lascada, né? Você colocava uma guitarrinha, um atabaquezinho, um bandeirinho eletrônico. Bandeira eletrônica. Nossa, verdade, eu esqueci, Guilherme. Foi mal, mas deu pra tirar? Não deu, tira de novo. Aí, ó. Tira aqui, a última é à disposição. Não, é aqui, ó. Deixa assim, é assim. Vou colocar tudo que tá aí, ó. Tira print de novo.
Chega de treino. Chegou a hora de encarar o inimigo. Pegar lá, que o bagulho é bom. Battle Royale. O gás está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Dinheiro a caminho. Intercepte e capture o carregamento. Bom dia, Tiger. Seja bem-vindo aí, viu, gatão? Tamo junto. Ó o homem aí, rapaz. Bora, maminhas. Quer dizer, manitos. Bota fé na vitória agora, hein, rapaziada. A partida ali foi boa. Só teve jeito de ganhar porque o cara era muito bom e... oportunista, sem vergonha. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! Bom dia, despedido de cabelo no sovaco. Dança da moquinha. As pesuda perde a linha. Psicotra, psicotera. Dança da motinha. Gervásio é o nome do homem. Obrigado por ser afegantes aí, Gervásio. Obrigado, tá fortalecendo aí, viu, gatão. Tamo junto, bom dia pra você. Seja bem-vindo aí no ao vivo do Maminha, quer dizer, do Murame. Simbora. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Soldado inimigo por perto. Ah, mentira. Ó o pelo, o cara tá no pelo do pelo, ó. Nossa, matou eu, que essa arma aí também tá forte pra caramba. Você vai ser livre se sobreviver. Tá com delay de áudio? Deixa eu ver. Caos. E agora, vê se parou. Fica de olho, soldado, é a sua vez. Aqui não tá não, viu? Tá esquisito, acho que é pro C. Se você vencer, baliza ao vivo aí, puxa barrinha. Pra linha de frente. Mas se perder, Gervásio, umas partes, mano. Aí o computador não tá ajudando, você entrou agora que eu comecei a jogar mais. Agora volta pra luta. Rastreando o Será que é aquele gordão verde lá? Dessa vez você não vai matar eu não, meu irmão. Aí, ó. Aí, ó, gordão. Esse é o teu problema, maminha. Farta de umas balas. Parou dele, tá vendo? Você puxou, parou. Aí, tem bem que buga também, né, pô? Ao vivo aí. Nem tudo é o PC do maminha.
E a travadeira, tá bom. Vou pegar desse cara aqui, que eu acho que isso aqui tá melhor. Esse aqui é do chão. Não, não é do chão, não. Até a travadeira, hein. Só que isso aí é assim mesmo, porque antes já tava travando já, às vezes. Esse jogo é louco. Só no meu, não. Aí começa a travar. Então vai, Gervais. Novo objetivo identificado. Vai fazer esse esquema aí. Eu dirijo, rastreando o contrato. Tudo jeito vai ser meu, você sabe, né, Gervais? Você vem aí, você manda 100 num dia, manda 100 no outro. Em 5 dias vai mandar as 500 do mesmo jeito. Só que daí, se eu ganhar essa aqui, eu vou ganhar 1000. Não é não? Caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Eu dirijo, se prepara pro enterro. E olha, cara, olha o homem de paraquedas. Soldado inimigo por perto. Puta merda. Me sinto melhor. Ataque aéreo, apostos! Aqui é Fênix 3, ataque a caminho. Ah, não, meu irmão. Ah, mas pô, daí é foda também, né, pô? Ó, os caras jogam tudo contra eu, pô. Olha lá, tudo da hora. O cara chega nas minhas costas, pô. Isso aí é desonrado demais. Muito, muito maminha, muito. Até ânsia. Deixa eu ir embora, puxa outro aí pra nós. Salve aí, Gervandson. Bem-vindo aí, gatão. Tamo junto. Mamei, mas ô Gervais, mas não pode dar desafio no meio de partida. Você tem que dar no começo. Você gosta de porção de. Você gosta de porção no boteco, Gervais? Porque aqui no botequinho, no Murgamo, tá tendo porção, né? O que acontece? Eu ponho uma porção pra você, se você quiser, eu ponho inteira. O que você fala? Opa! Não, Gervais, por que não, pô? Começa, então beleza, então começa agora. Então fechou o pacotinho, valendo 500. Então beleza, vamos começar a partida certa. Porção de maminha na chave. Maminha, porção de maminha. Operacional é o nome do homem. Tamo junto, operacional. Mandou um gank aí, ó. Um salve pro Dre também, ô Dre. Muito obrigado pelo compartilhamento, foi um negócio sagrado. Ó, operacional, vamos fazendo ao vivo aí, ó. Né? Gente boa, mandou o gank pra nós de novo. Aí sim, operacional. Aliado, homem. Boa tarde, Ricardo. Porção no botequinho do Murano. Você gosta? É nóis, Gustavão. Fiquei até agora olhar seu perfil lá no bang lá, mas não olhei ainda, porque você tá ligado, né? Cheio de problema aí. Quando dá, você vai pro campo de batalha já já. Imagine, bronze, frires. É louco toda hora, Diego, é não. Não é que esse papo aí não, viu? Entrando na área. Teve uma aí que eu adorei. Comecei a jogar agora, né, pô? Vê se você tava bichado aí. Inimigo estando na O. Ah,
aqui a KG. Eu acho que tá, o Félix, mas vai de cada um, né? Parece um pedaço de troço, parece. Parece mesmo, não. Felipe. Isso aqui não, isso aqui. Começar a luta de verdade. Por que jogaram o cara no mar? Não sei. Por quê? Por que o Boleninho? Ô Ricardo Negrão, tô obrigado pelo compartilhamento aí, viu, meu Sagrado? Tamo junto, como é que tá os caras no ao vivo do Murramento? Você gosta, Ricardo? Vamos lá. Soldado inimigo por perto. Tentar ajeitar o jogo aí, né, meu irmão? Mas tá feio o bagulho. Tá valendo 500 afegantes agora, né? Tem que jogar o fino. Alguns identificados, bate ele. Oh, vai, vai, vai. Sai daqui que não vai virar nada isso aqui não. Salve aí, Luan Ávila. Seja bem-vindo aí, viu, Mongol Sagrado? Tamo junto. Próxima atualização vai sair, é Warzone 2. Não perder skin de 7. Não, Lucas. O do Warzone 2 vai perder. Fiquei sabendo aí, mas também tá certo, viu? Não tem. Tem erro. É outro jogo, meu irmão. Não tem nada com isso aqui. Se é outro jogo, não tem que ter skin disso aqui. Não, o jogo já vai começar tudo cagado. Já vai começar cheio de skin, tudo pesado. E vai virar um lixo. Você entendeu? Vai começar sem nada, zerada. É outro jogo. E a atualização vai sair uma hora aí, pelo que eu tô sabendo. Marquei um contrato de caçada. Uma hora chega a última atualização. Sai lá a última atualização de. Carf Duty Warzone Pacífico. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver. Você fala. Chegou. Tem gás chegando. Você tá querendo ver o Warzone 2, ô? Ô Lucas. Palinlinsk. Achei um pacote de ajuda. Só pros caldeirinhas. Não sei. Tá meio miscigenado hoje. Tá bom pra jogar hoje. Você entendeu? Aqui eu tô meio embaçado esses problemas aí, entendeu? Não, né? Já tinha ganho o jogo, porque tá meio misto. Os renegueiros atolaram e colocaram o palio. A atualização vai ser os Renegade e os palhão do Murran. Só os caras meteram um palhão 2000 aqui no caldeiro. Redondinho assim, ó, pá.
Será que ele me viu? É escudeiro. Olha lá, Akbar, morreu. Ai, ai, pobre coitado. Tá jogando escudo aí, bocó. É o cara mesmo, irmão. Não vou ficar perdendo meu tempo com esse cara aqui não, sai fora daqui. Nossa, que burro. Ele ficou trocando bala, levando bala e tudo. Burro! Maminha. Só passar pra lojita ali, manitos. Tem um vlant do irmão. Juradir, reconhecimento chegando. Espião. Vante iniciando. Já achar a próxima maminha, ela. Marquei um bom lugar. Som do jogo e outro. Warzone 1 estar disponível para jogar. Ô, Lux, eu acho que vai ficar disponível Warzone 1. Centrão. Normal. E movimentação, pelo que eu fiquei sabendo aí, vai ser um pouco diferente, viu? Vante sem combustível. Tipo, os caras tá falando que vai ter slide, cancel, coisa assim, etc. Coisa que eu não sei se é legal, porque todo mundo acostumou. Reconhecimento chegando. Vante iniciando o voo. Salve aí, Ricardo. Seja bem-vindo aí, viu, moço sagrado? Dá aquela força pra nós, batendo no compartilhamento aí que você fala. Dá negócio? Só. Vante sem combustível. Voltando pra reabastecer. Ah, pô. Olha que oportunista, mano. Você vai ser caramba. Livre de sobreviver. Salve, Everaldo. Muito obrigado pelo compartilhamento. Vamos mais chegado. Volta pra linha de frente. Mas se perder, adoro, já era. Arada, vem, sai essa briga. Você não mostrou fraqueza. Você vai remobilizar. Contrato de oportunismo. Vamos nessa. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. Que bom. Que bom, vai ter slid cancel essas paradas. Não. Os Maciel, a conversa que eu tô ouvindo, que eu ouvi aí é outra, pô. Os caras iam atirar, pô. O cara está vindo. Mas sei lá também, eu fico sem sabendo pelos outros, mas a galera que eu escuto aí... Por exemplo, um vem e fala, e o outro vem e fala, daí eu pensar, então é verdade. Contrato atualizado, jogo mas sei lá. Se tiver ou não tiver, pra mim tanto faz. Se o jogo ser bom, tá bom. Entendeu? Não é um movimentinho desse aqui que vai estragar o jogo. Porque se você ter que correr assim, ou o boneco escorregar inteiro assim, não vai mudar nada. Marquei um bom lugar. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado.
Vai ter slide com o céu? Não vai. Choca o inferno. Não, mulher, não vai ter não, pô. Conversa tá rolando aí. Ah, Bolete, você nem usa isso, você não sabe nem o que, que é isso, você não... Contrato concluído. Você não desenvolve, Bolete, você é fraco. Você só sabe andar pra frente e atirar, Bolete. E ainda atira errado. Salve aí, Camilo. Aí, não, esse é o Pet Notes. Ai, que beleza, hein? Esse é o cara mesmo. Eu não tenho paciência pra ler aquilo lá. Eu descubro na hora. Você entrou? Comigo é poucas ideias, meu irmão. Já cata aqui, pego o uso, não tá bom, já vou pra outra, moro pro cara, vejo o que ele tá usando. Se for boa, pego também, etc. Eu sou um exemplo pra cara trabalhador, pai de família que não tem tempo, não quer ver vida nenhum, só quer chegar em casa e jogar. Só que o pai é o Murami. O Murami dele mama, aí ele fica descobrindo que a arma tá boa e usa. Aí é foda, olha lá, já tem dois atirando em mim, meu irmão. É zica, hein? Aí é zica, pô. Puta merda, dois caras, toda hora. Os caras chegam tudo junto, rapaziada. Vocês viram? Não tinha ninguém. De repente chega caçado e chega outro mano, pô. Esse que eu fico indignado. Vou falar também, não, tá certo, ô bolê. Quer dar uma enturmada. Bom dia a todos, bom dia aí, Karine. Seja bem-vindo aí, viu? Tamo junto. Assistente de eliminação, acho que é o cara que eu troquei bala ali, que botou... Está chegando, marcando nova zona. Botou a Kramer ali no loot, ó. Daí, como já tinha dado umas balas nele, foi pra lá e mataram ele agora e contou pra mim ali, como assistente. Então já mataram o homem, ele ia voltar aqui porque eu pisei na mina dele. Bom dia, Marcelo, pescador de tamba. Tamo junto. O Ricardo aí, ó. Muito obrigado pelo compartilhamento. O Everaldo de Andrei, chique no meu ver. Só agradece. Curtir o compartilhamento é bom demais, rapaziada. Aquela força. Sabor explosivo, como não morreu? É porque tem que ter o jeitão, ô bolhete. Não é nada, porque tinha uma só no mato. Tem que ser duas. Já está vindo. Vante inimigo ativo. Telando aqui, sai daí, Lucas. Bom dia, Gabriel. Seja bem-vindo aí, viu, meu sagrado? Tamo junto, Rodrigo Armindo. Muito obrigado pelo compartilhamento. Vamos lá, sentindo uma curtida aí, ó. 5 curtidinhas pra 250, só dá aquela força pra nós. Obrigado, tá tudo bichado aí, né? Mais caiu do que jogou hoje, porque, né? Cheio de problema, mas. Fazer o que, né, pô? Vai passar. Pô, tem que conquistar tudo de novo, porque tá só caindo as curtidas aí.
cara é brabo, hein. Vai escapar, não tem igual. Ainda bem que não deu certo, tem outro balão ali. E eu nem vou pegar, porque agora já levantou. Vante inimigo ativo. Esse maluco aí. Inimigo ativo. Acho que era esse cara aí, ô Leandro. O gás tá se aproximando. Só medir a febre do homem, só, você viu? Deixando ele atirar, ver qual era o estado emocional do homem. E o estado era bem apavorado. Falei, não, então isso aqui vai ser fácil de matar. Era não? Puta merda. Não era não. Não era não. Então ele desceu pra lá então. Ah, mas tá suave também. Põe na tromba ele aí. Não tem problema não. Ô porta, vai fechar? Tô perdendo o terreno, depressa! Ataque de dispersão inimigo! Cuidado! Vante inimigo ativo. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Vante inimigo ativo. Jogar lá pra ver. Deixa eu ir embora. Vou esperar o gás fechar pra ver pra onde eu vou, né? Não? Sem pressa. Para nova zona segura. O gás está se aproximando. Vante inimigo ativo. Armamento aliado chegando. O cara é chato, hein? Ele tá cheio de jogar ataque ali, ó. Vou subir lá em cima, vamos ver se eu tenho visão dele.
está vindo. Ah, não tá mais ali não. Tirou a cara o homem. Ô Wagner, tô na correria aí, vamos ver. Você tá ligado, né? Inimigo ativo. Cara na janela ali, já viu? Ele tava ali naquela janela ali da esquerda. Olha lá. Marcando nova zona segura. Chegando. Vontade de rushar nesse carro, rapaziada. Não vou fazer isso, né? Pode acabar perdendo o jogo. Tem 5 na luta. Inimigo ativo. Danado. Anderson, não sei, viu? Ele sempre foi meio ruimzão de travar assim, entendeu? Mas aquilo ali era outro problema. É ainda, né? Sei lá, não sei se resolveu. Se foi a tomada ali. Vou pra nova zona segura. O gás está se aproximando. Grama de face curse com o FBI. É, você viu? O homem é treinado na faixa de Gaza. Não é FBI não, pô. FBI é dos americani. Terreno, depressa.
Ah, mentira, meu irmão. Só tinha 5 de pé. Ó, só o dano de bala que o cara levou, pô. Olha lá, fez nada a vida do cara. Pô, sacanagem. Ah, que merda, pô. Carai. Vai mamar, digita um. Deu nem tempo. Enquanto você tá digitando isso aí, eu já tá mamando. Ah, eu joguei bem, pô, mas o cara ali também falar pro senhor, uma ratazana de espectro. Por isso que sensor é fora, pô. Sensor, olha. Ninguém tá usando mais espectro. Chega no final do jogo, você não acha mais ninguém. Fica nessa aí, ó. Encontrei aquele cara ali, cagada. O cara era bom, pô, você viu? Dei um monte de bala nele, não fez nem cosca. Porque é tão bom que ele é. Não, parece que eu dei um monte de tiro. Acho que eu pinei um pouco, mas ele... Ele não pinou não, o cara é bom, entendeu? Porque, maminha, jogou muito... Não, eu joguei bem, né? Cheguei no final, tava jogando fino. Teve jeito, porque o sensor não pegou o cara, não sabia que ele tava ali, era que ele tirou em mim, depois já fiquei meio apavorado, né? Na hora que eu entrei, foi uma surpresa, veio lá dentro, não deu tempo de reagir direito. É, já tinha, ô Vitor. E eu não escutei ele, pô, porque eu acho que ele tá até de toucas pra ali. Na verdade, eu acho que ele tava de... Tava assim, de silêncio mortal. Deixa eu dar uma urinada, peraí. Treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização no Warzone. Chegando na sua posição, é melhor começar a correr. Grana a caminho, é dia de pagamento, pessoal. Miserável, não deu, hein? Não deu pra cumprir, não. Voltei, de novo 500. Ó, louco, então vai, então. Essa partida aqui, você fala? É agora mesmo? Mate todo mundo! Vai! Ah, mamei. Começo de jogo. Não. Sorte que o cara era medroso, hein? Deu no pé também. Tem outro aqui, ó. Maminha? É você, maminha? Agora tem outro. Esse aí que era o que tava lá em cima, lá. Foi de julag já. Ruinzinho que dá medo. Todo ceguinho o homem. Acho que ele matou eu. Acho que ele não enxergou aquela hora. Deixa eu ver, se eu estiver longe, posso pegar a corda. Armamento aliado chegando.
gás está chegando. Nossa, que burro. Tô parado lá, uma mosca de boi. Ainda bem que era burro. Máquina, mas zerei adiante, mas... Continuou dando problema, você entra. Vamos ver, agora eu troquei a tomada ali. Até agora não deu mais, né? Deu mais problema. Ah, você ia pegar a sniper, acabei esquecendo. Inimigo ativo. Eu diria, se prepara pro inteiro. Boa tarde aí, Felipe. Seja bem-vindo aí, boa tarde aí pro Jadiel também, tamo junto. Bem-vindo aí, vamos com a sagrada. Pode matar. Só agradece a presença aí, gatões. Gank do Boca, não onde? Mentiroso. Ô Douglas Godinho, muito obrigado aí pelo compartilhamento, viu? Tamo junto. Há um tempinho já, mas... Jadiel Moraes é o nome do homem. Tamo junto, Jadiel. Tô obrigado pelas 50 afegantes aí, viu, meu sagrado? Chegando mil vezes. É nóis, gente. Deus abençoe, viu, gatão? Obrigado por tá fortalecendo aí. Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! Nébula 5 foi destruída. Bomba nuclear a caminho. Uma bomba Nébula 5 foi armada. O cara aí tá mexendo de Michael Bond, meu irmão. Matar eu ainda, tá de brincadeira. Tá que pariu, essa raça é uma desgraça, né? Puta merda, meu Deus do céu. Bomba Nébula 5 detonou longe daqui. Eu podia achar uma bazuca aqui, pô. Uma bazuca. Com 3 mísseis. Nossa. O tempo do contrato terminou. Alvo perdido. Vai, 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 bazuca. Vai, bazuca. Nunca te pedi nada, vai. Aparece logo uma caixa aí. Cair. Volta à nova zona segura. O gás está se aproximando. Agora você morre.
Acabou o homem! O gás está vindo! Puta que pariu, achei que a hora que você relasse nele não ia estourar, mas ele estoura do mesmo jeito. Capaz de estourar com você lá em cima ainda. Eu ia pegar o loot dele, mas nem vai dar. A zona da Nébula 5 está limpa. Marquei um contrato de caçada. A área tá segura. Anti-inimigo ativo. Olha o balão do cara, olha o balão do cara, pega. Olha, olha o balão, olha o balão. Água coca, balão, água coca, balão. Anti-inimigo ativo. Mary, Mary. Mary. Horrível, esse lugar aqui é horrível, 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 horrível. Subi, mamá. Dá uma observada do caramba. Nossa. Parei que vai estar aqui do lado já, meu irmão. Merda, meu irmão! Tava indo até agora, o cara não apareceu, pô. Agora aparece do nada, pô. Tá merda, meu irmão. É muito azar. Pô, fiquei mó tempo ali, vocês viram, pô, observando e nada, nada, nada. Aí você tira a cara, vai sair, o cara aparece, pô, do nada, assim, ó, já no meio da rua. Que pariu, pô. É foda, esse jogo aqui é foda. Jogo não, não sei ainda, Wellington. Na verdade, o que eu fiz agora de última etapa, que tá até durando bem, parece até que resolveu, não sei. Saber só jogando até amanhã e tal. É que eu troquei a tomada, eu tirei do filtro de linha e coloquei na tomada mesmo. Porque o zero que tá dando é tudo de energia, entendeu? O de ontem foi de memória, né? De ontem à noite. Daí eu limpei ela aí. Aí agora os últimos que deu foi de energia, né? Como sempre. E aí então eu tirei o fio de linha, porque o fio de linha ele tem um fusível. Acho que é fusível que tem lá dentro, é. E aí ele fica, esse fusível aí meio louco, talvez, sei lá, tava cortando energia rapidamente assim, sabe? Piscada brusca e tava desligando. Que resolve, não vai dar certo, Wellington. É aquilo, né? Bichar tudo não vai. Uma hora não vai conseguir arrumar, entendeu? O computador tá na garantia, não tem segredo. Só que faz. Vai virar esse furdunço aí, né, pô? Tá me prejudicando, mas. Tá bom. Põe na conquista de novo, não? Tem gás chegando. Zona segura realocada. Ah, sei lá, viu, boleto. Pode ser também, viu. Tem que ter fé no Pai Eterno. Sempre aqui estou. Jardim Berrandeiro. Saber, né? Eu dirijo, de nada. Marquei um contrato de caçada. O gás está chegando.
ativo. Uma jogadinha com a motoca igual os caras do rally, viu? Jogadinha assim. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Sai daí, Paulo. Você tá... Cada um, dois, 400, tá louco? E outro também, nada a ver, pô. O cara tá zoando aí. Tá viajando, pô. Eu nem lembro pro coração isso aí que os caras falam, não, do... Ah, é macumba, entendeu? Pode até ser, mas... Tem... A gente não sabe, né? Não pode falar isso. O cara tá zoando, não? Segura. O cara quer que dou 400 conto cada um. Chegou já dois. 400 conto. Eu sou! Bom, aquele cara ali, deixa eu ver se ele tá na onde eu acho que ele tá. Se ele não tiver na onde eu acho que ele tá, dá bom. Inimigo entrando na O. Ó, a mira grudou, hein. Grudou de novo. Inimigo ativo. Pra fugir não tem igual, o homem é bom. Muito serviço aqui. É nóis, tamo junto, Robson. Ainda bem, né, pô? Tem serviço, tá trabalhando. Alegria. Ele tá xeretando aí ainda, ó. O bicho é ruim que dá medo e ele fica xeretando.
A minha armaguerra tá mais precisa que a desse cara. Vocês tá ligado, né? Vocês de olhar jogar mais por causa do cano curto e também a empunhadura. Acho que no caso eu tô usando a parada de mão lá e... Zona segura realocada. Stop, né? E ele tá usando essa carver e ainda o cano curto. Acho que aumenta um pouco o dano, tá matando mais rápido. Só que não tem a mesma precisão, entendeu? Tá, não dá pra jogar no videogame. Anti-inimigo ativo. Reconhecimento chegando. Vante iniciando o voo. Entrega de armamento a caminho. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Estou perdendo o terreno. Depressa. Faltam 10. A vitória tá perto. Preciso pegar aquela montanha ali, ó. Miraram em mim. Reconhecimento chegando. Vante iniciando o voo. Vante, meu irmão. Ah, sniper atirando em mim. Ah, puta que pariu. Ó, daí é foda, amizade. O cara matou eu atrás da casa, meu irmão. Ó, puta que pariu. Não é pra mim ganhar mesmo. Você tá louco? Você joga o fino. Uma desgrama dessa dá uma bala no C, pô. E ainda escondido atrás da casa, pô. Eu tava atrás da casinha, assim, ó. Não tem como ele pegar ali. Não sei como o cara acertou, meu irmão. Aí daí, pô. Pelo menos duas reportadas. É, ali ia ter mesmo, você viu? Por causa que, tipo assim, o cara não sabe que você tá de vantre, né? Daí, você mata ele atravessado na parede e a denúncia vem mesmo. Mas eu olhei no vantre, eu vi que ele tava no canto, não tava lá fora. Falei, tá naquele canto ali. Aí atirei, marcou. Falei, é aqui mesmo, patrão. Prá, piquei ele na bala. Gordão foi a mesma coisa. Pô, sacanagem. Você tá doido, pô. Aí matou o varado ali. Setenta, joga até o fino, mas... Você viu? No final da história, uma bala só foi o suficiente. Essas casas de cadeira são que tem as palafitas nas favelas. Feita de papelão. Verdade, Ergui. É osso, hein? Ai, ai. Por Deus que não era assim, não era. Tudo concreto, né? Que é só oca de índio e madeira e caramba, quatro, né, Ergui? Tá doido. Pra já tola o dedo da curtida aí, ó. Você tá novo hoje? Não, é o seguinte, Anderson. Eu troquei de tomada ali, parou de dar problema. Quero só ver. É, eu vou jogar de tarde aí agora. Vou dar uma olhada. Vou jogar outro jogo e deixar o pau torar na tomada lá, ó. Eu tirei o filtro de linha, né? Fio de linha, onde tá bichando aí, sei lá.
Porque o erro, né? O erro que tava dando é tudo de energia no kernel, entendeu? Tudo isso. Você pesquisa. Até aqui, ó. Quer ver? Até aqui tá escrito. Ó. Que foi o que fechou o jogo hoje. Aqui, ó. Às 9h41, fechou o jogo. Tá aqui, ó. O sistema foi reiniciado sem o desligamento correto primeiro. Esse erro pode ser causado quando o sistema para de responder, trava ou fica sem energia inesperadamente. Entendeu? Fica sem energia inesperadamente. Esses filtros de linha aí é porcaria. Entendeu? Então pode ser que o fusível ali tá, sei lá, piscando. Ele dá uma mancada ali e tá cortando energia rapidamente, assim, tipo de milésimo mesmo. Um milésimo, mas já dá aquela tela azul ali. Entendeu? Lá era madeira podre também. É, depende da casa. Lá na farm era. Na farm era tudo casinha de madeira, igual isso aí, ó. Varava fácil. Mas agora ali em downtown, você entrava nas casas, tava suave. Delega lá, né? Na delega, tinha até as barrinhas de ferro, você não levava bala na janela. Da hora, mapa legal, pô. Só ali tem uma cidadezona, assim, uma cidade bacana de concreto, né? Já era legal, pô. Eu acho massa. Uma cidade mais contemporânea, entendeu? Não é que nem a daqui. Ali tem, aqui tem a capital. Só que você olha ali umas casinhas tudo colorida, feia. Nada a ver, pô. O bagulho é uma cidade moderna, prédio, pá. Use esse tempo pra treinar. A gente vai mobilizar logo. E cabo de alimentação, Anderson? Inimigo entrando na hora. Então vai. Só em downtown que tinha mais. É, na verdade, na farm, que nem eu falei agora de pouco, ali na fazendinha lá também. Tinha vez que tava andando de boa, tal tom. Preparar pra mobilização no Warzone. Mas, tudo jeito, camper tem todo lugar, isso é normal. Entendeu? Agora a questão do mapa em si é melhor. É, bem melhor o Verdansk. É que, assim, o jogador poderia ter aceitado esse mapa aqui. Mas se fosse um mapa de. Pô, um mapa que não fosse matagal, né, pô? Entendeu? Estragou é que é muito mato. Eu mesmo acostumei, eu até comecei a meio que porquê assim, sabe, os mapas aí, mas perto do Verdansk, eu fui Verdansk. O dinheiro tá chegando, defenda o carregamento. Fica pra atualização? Não. Essa aqui é a saideira, eu vou cair fora. Tem umas louças pra lavar, vou bater um rango, vou ficar de boa e vou ficar jogando, ver se vai continuar o problema. Tem que resolver isso aí. Tá quebrando eu. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. É, ó, tô com 3 horas e 11 de ao vivo, não bateu nem 300 curtidas ainda, rapaziada. Eu falo pra vocês, pô, os caras. Os caras querem ver o jogo, mano. O cara quer passar daí e ver tudo bem. Se começa a passar e tá com problema, irmão, o cara não quer saber de você, não. Por isso que é o que eu falei pra vocês outro dia. Eu penso no Cascai, né? Penso no dinheiro. Não é pensando esse bagulho de cara gostar de mim, não, porque é poucos que aqui gostam mesmo, verdade. Próximo objetivo atualizado.
que tá suave, porque daqui a pouco nós estamos aí fazendo tudo certinho de novo, ajeitando. Quer pensar no canal? Ô, Lucas, eu vou ver, porque eu tenho lá. Olha lá pra você ver, tá até legal de visualização, mas eu não faço nada nele, né? Se quiser dar uma ideia, pode mandar aí de alguma coisa, sei lá. Aí sim, hein, Camilo. Só que você é um miserável, hein? Você inventou de fazer vídeo justo agora, no fim do jogo. Deve ter começado no começo. E outro também, agora quando chegar o outro lá, que você pode tentar fazer, entendeu? Vai valer a pena. Suprimentos achados. Eu mesmo antigamente até vi uns vídeos de armas, vídeo de jogo e tal, aí depois... Eu dirijo, se prepara pro enterro. Marquei um contrato de caçada. E aí o jogo vai dando aquela desanimada, pô. Começou a... Só servidor gringo, mapa ruim, coisa errada. Ponto de encontro ali. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Olha lá, o outro vem aqui pra atirar em mim e não atira no outro. Eu fico louco, rapaziada. Puta que pariu, meu irmão. Ô, vocês viram isso aí? Os caras atirando. Olha lá, os dois juntos, ó. Puta que pariu, meu irmão. Tô com as armas aqui que, meu Deus do céu. Boas-vindas, os caras se juntam pra me matar. Você vai ser livre se sobreviver. Você é amoroso, meu irmão, sai. Você preparando... Ah... Vou ver isso aí, ô Robson. Eu sei que você quer ver, eu também acho que é uma boa, mas sei lá. Cidade inteira na C4. Ô Jonathan, não, eu usei rack pra pegar arma, pô. Eu falei outro dia aí. Peguei faca, arma lá e... Fica de olho, soldado, é a sua vez. Aí eu puxava ao vivo, falava que não tinha dinheiro pra comprar e não tinha bosta nenhuma. Tinha acabado de entrar no servidor e tava puxando arma quase. Eu não usava embota, eu não usava nada, só usava isso aí, entendeu? Pra puxar a arma, porque você ia comprar, os caras matavam você. Ô, você tem arma aí pra vender? Pra matar você. Ah, sai fora, pô, não consigo arma. Pode lutar, soldado. Mas você usa. Você vai voltar pra linha de frente. Achei um pacote de ajuda. Anderson Ribeiro, muito obrigado pelo compartilhamento, foi meu gosto sagrado. Tamo junto. Agradeço. Chega no meu... Ah, morri. Não acredito que eu matei esse cara ainda, foi sorte. Boa tarde aí, João. Tamo junto, Jatão. Seja bem-vindo aí, viu? Vambora, não tem mais nada. O cara nem pra abrir o bagulho aqui presto, miserável. Na hora que eu trombei ele aqui, eu já matei ele pensando, nossa, o homem abriu o bunker, tá cheio da grana, não tinha nada. Achei um pacote de ajuda. Começou como a trelinha já? Tome, maminha. Toma. Ponto de encontro ali. Missão de aéreo. É
Então, não sei, eu... Ô, Camilo. Ah, é? Deixa eu ver só. Ai, caralho. Não deu pra pegar o cara é muito saboado, pô. Sei não, mas acho que ele tá com pé de pombo, essa arrombada aí. Você viu a velocidade que o cara tá andando? Seu bosta, seu merda, oportunista, urubu. E morreu ainda, frango. Chega no outro, ó. Nenhuma, Carlos. Mas porque eu comecei a jogar já depois da metade ao vivo, né, pô? Porque o computador tá cheio de problema e... E também... Também aqui, né, pô? O cara joga meio preocupado, pô. Não, tô meio preocupado, o bagulho é caro e... Dando problema aí. Se eu ter que mandar pra assistência, eu vou ficar uns dias com o computador bichado ali fazendo ao vivo. Perder a qualidade, é uma doideira, pô. Entendeu? Tem gás chegando. Então, tô tentando aí. Se não ganhar, não ganhou, mas... Né? Tô jogando. Morreu, não abriu paraquedas. Ponto de encontro na área. Fiquem de olho no céu. Olha que mentira. Só tinha a cara dele de fora, né? E eu acertei a... o único lugar que tinha a cara. E vê se matou. Puta merda, agora vai atirar em mim desse jeito aí pra você ver. Se acertou o pescoço, morreu de HS. É foda também. Que pescoço que pegou, que não tinha pescoço ali, miserável. Ó, tinha cabeça só. Acho que pega. Tá longe pra danar. Mas não custa tentar, né? Vai que dá certo. Pegou na bola do Zó, é verdade. E o cego... É, mas também, né, Gil? Vai acertar essa bala aí pra você ver. Não tem nem como. Dá pra saber se você tá tirando na frente ou pra trás, entendeu? É foda, acertar a balacinha é difícil demais. Só tentei, entendeu?
Aqui que tá mais perto aí, agora já é cegueira. Tá bom, só pra ficar esperto. Pra tirar a confiança do homem. Já me sinto melhor. Marquei um bom lugar. Está vindo. Nova zona segura destacada. Sai fora daqui logo. Esse tem estilo. Bobão. Vamos dar salha. Vante inimigo ativo. Aí de repente, paf. Forte abraço. Surdinho da Silva também, você viu? Você fica andando em volta, cara, nem tchum. Jogando com o som na TV, o miserável. Marquei um contrato de caçada. Olha lá, o cara lá. Uma equipe inimiga tá rastreando você. Cuidado. Será que ele me viu? Ixi, viu. Merda, meu irmão! Nossa! O inimigo vem! Mas a gente... Se eu soubesse que táxi lixo de arma, eu tinha tomado a distância dele, tinha matado ele, pô. Nossa, eu fiquei escutando barulho e não sabia que era essa arma, pô. Se soubesse de longe, ele não matava. Eu dava pra puxar um pouquinho mais pra trás do caminhão ali, longe ali, e ficar esperando. Bom, mas tá bom. É isso aí, rapaziada. Parece que... não sei, parece que melhorou, não deu mais problema. Mas eu tenho que ir nessa agora, né, tentar observando ele aí, porque ao vivo já deu aquela entortada desse jeito aí, caindo, doidado, computador bichado. Valeu, valeu, um beijo no coração, forte abraço, valeu Jeversão, valeu Alexandro, valeu Lipe LP aí, o Wellington Alves, o Julian Diel, tamo junto, viu? Beijo no coração, beijo na bunda, forte abraço e de noite tamo aí. Daí eu acho que... bom, se pá, eu troquei a tomada ali, né, vamos ver. Talvez resolveu, se resolveu, não vai ficar sabendo. Valeu? É nóis, hein? Tamo junto. Muito obrigado aí, curtir, compartilhamento e tudo demais. Fui!